Estamos lá. Chegamos. Bom dia, bom dia. Tulipa. Como passou de ontem? Como passou de ontem? Voltou a Margarida? Voltou. Bom dia. Bom dia, Alexandrina. Bom dia. Alexandrina, bom dia. Bom dia. Bolo Floresta Negra, presente da família Chico Abelha. Nossa. Já chegou a vizinha. Feliz aniversário pra você. Mas eu não tô fazendo aniversário. Mas então já fica pro aniversário. Ah, tá bom. Congela ele e fica pro aniversário. Bom dia, Jean. Bom dia, Chico. Como você tá? Bem, você bem, chegou certinho aqui? Cheguei certinho. Legal. O que, que você veio fazer hoje aqui? Eu vim ensinar uma receita pra ela. Uma? Duas. Duas. É uma costela, uma costelinha de porco feita com mel e um bom bocado com coco. Opa, nós vamos passar bem, né? Vai passar bem. E ainda tem esse bolo aí, você vai abrir o bolo pra nós, Alexandrina? Vai comer bolo agora? Não, mas ele vai fazer um bom bocado. Ah, eu não sei se a gente abre então, o... Então, menino, ele trouxe tudo. Ele trouxe tudo? Ele trouxe tudo, ele tá arrumando aqui que ele trouxe tudo. Esse menino é um anjo. Nossa do céu, que caiu do céu por descuido? É. Olha, não liga não, porque é doido assim mesmo, viu? Vamos apresentar o Jean. O Jean já apareceu no nosso canal, né? Já. Lá de Santa Isabel, mostrando a Dona Geralda, Dona Geralda, o seu Margarido. Tia Cida. E a Cida. E aí ele veio visitar a Alexandrina, fazer duas receitas. Você tem um canal também, não tem, Jean? Tem um canal no YouTube. Fala o nome do canal. É Jean Ferreira. Jean Ferreira, só isso? Jean Ferreira, é Jean Ferreira, mas se não entrar, pode pôr Jean Ferreira, Santa Isabel, São Paulo. Tá bom, a gente vai botar aqui para as pessoas conhecerem o seu canal. É coisa de roça? É, tudo coisa da roça. Beleza. Você foi criado na roça? Eu fui. Sério? Não parece? Hã? Não parece? Não parece. Ele tá muito chique, né? Não, porque assim, é difícil... Hoje em dia, eles querem que você criar, morar no centro da roça, entendi. Né? Eles querem fugir pra cidade, quer né? Quer fugir pra cidade. Não, mas ali é muito perto da cidade. E ele trabalha, Santa né? Isabel. Você trabalha ainda na fábrica, eu né? Trabalho, é perto da minha casa. Ah, lá, tá vendo? Ele não trabalha na roça. Ah, ele trabalha na roça. É, por isso, então. Ah, tá. E, Jean, as receitas que você vai fazer hoje pra nós, o que, que é? Explica pra nós. Era frango, né? É só que eu falei, dá de eu trazer o frango vivo, vai escapar dentro do ônibus, ninguém vai pegar mais. Jura por isso? E tem que ensinar os procedimentos certinho, como é que mata, assim, né? Uh-huh. Aí eu falei, vou levar uma costela de porco, uma costela com mel, ela é agridoce, vai abacaxi, vai... Nossa, que chique, eu acho que ele não é da roça não, Alexandre. Tu acha, né? Ele tá enganando nós. Mas o porco não tá vivo não. Não, já trouxe, já. Tá... Eu comprei já no açougue certinho. Então tá bom, tá jóia. Você vai começar agora, daqui a pouco? Primeiro eu tenho que ralar essa mandioca que eu trouxe ela inteira. Uh-huh. Pra fazer o bom bocado. Uh-huh. Só que primeiro eu vou temperar o porco. Vai pegando gosto, porco, né? Isso, vai pegando gosto. Fica à vontade, ó. Ô, Alexandrina, você vai abrir a cozinha pra ele? Ele já abriu. Nós vamos cozinhar. Já abri? Eu já abri a cozinha pra ele. Nossa, é privilégio, viu, Jean? Obrigado. Ainda bem que ele é magrinho, cabe todo mundo cabe aqui. Todo... Você tem um liquidificador que tem, pra ele bater? Tem. Vamos lá. Pra bater a mandioca, assim? Não, pra bater o tempero. Ah, tempero. Vamos lá ver, nós vamos filmar o Jean trabalhando. Deixa eu tirar esse trem. Ô Jean, não sabia que você cozinhava. Cozinho. É. Não é lá aquelas coisas chiques, mas eu sei fazer umas coisas. E é no forno essa costela, não? É no forno. É. Eu vou tirar isso aqui pra ter mais espaço. Ah, que beleza, porque isso aí na verdade nem combina com essa casa, né, Alexandrina? É, mas... Eu vou ficar quieto. Nossa, trouxeram até cerveja. É, não, o tempero é cerveja. Ah, é o tempero. É. Ah. Eu pensei que ele tinha trazido cerveja, mas é o tempero. Não, a cerveja é pra pôr, não é pra voltar a tomar. Eu não tomo. Vou jogar esse plástico no fogo? Pra quem vai ler? Não. Não, porque o Chico tá olhando. Porque o Chico... Pronto, agora a gente vai. Pode. Eu vou pôr o liquidificador aqui porque. Eu atrapalho aqui, Jean? Não? Não, pode ficar aí. Que legal! Minha cozinha cada dia vem um diferente. É, né? Você tá curtindo, né, Alexandre? Não, e engraçado que vem de longe, tudo novinho que sabe cozinhar. E homem? E homem! É. Que legal, você tá curtindo. Mas eu vou ter um pequenininho que eu vou ensinar ele a cozinhar. Também. O Murilo? O Murilo. Ah. Ah, pizza ele já sabe fazer, né? Então, bolo também ele já sabe fazer. Que legal.
O Jean, você falou que ia trazer ovo para fazer o bom bocado? Sim, eu trouxe ele cinco ovos. Cinco ovos? Cinco ovos. Eu não entendi que você ia trazer 20 ovos, 12 ovos, sei lá quanto era. Eu acho que eu falei errado, não é cinco. É, eu acho que você falou errado, viu? Ficar para você, ó, na... Você vai colocar uma... Pode ser uma meia cebola, senão vai ficar muito forte. Aham. Meia cebola. Meia cebola. Dois dentes de alho. Também descascar isso aqui. De alho. Com quem você aprendeu a fazer isso, Jean? Ah, não sei, a gente sempre fez lá em casa essa receita. É, então você olhou o povo fazendo? É, vendo minha mãe fazer. Você tá com quantos anos já? Eu? Tô com 23. 23. Segunda-feira às 20, fiz 23. Ah, então o bolo era pra você. Perfeito. Já deu certo com o aniversário. Viu aí, ó. Por que ele tava me enganando que era pra mim? Cadê a cerveja? Olha aqui, ó. O alho. Eu coloquei dois dentes de alho, meia aqui cebola. Tem dois dentes. Fala alto, né? É. E vai a cerveja. Uhum. Ok. Menino, cerveja. Quanto cebola cerveja. Foi aí? Meia cebola. Foi meia cebola. Dois dentes de alho. Você tem alecrim aí? Tenho. Com um galinho de alecrim. Pera aí, eu vou pegar. E eu não caí lá embaixo, mas eu tenho. Dá uma lavada aqui. Pera aí, deixa eu colocar aqui. Pode colocar o galinho de hortelã e coentro. O tempero vai o que a pessoa quiser colocar, né? Pra dar o gosto. Mas na sua casa faz desse jeito. É, eu gosto dessas coisas assim, cebola, coentro. E você vai bater o alecrim também aí? É, um galinho de alecrim. Você tira a madeirinha dele, né? É. Só eu bato com tudo assim. É, mas aquilo é madeiroso, né? Será? Só se for aqueles galinhos bem da ponta, né? Ah, você fala do alecrim? É. É, não, eu pensei que era o... Esse aqui. O coentro, o né? Coentro, isso. Deixa eu dar uma organizada aqui, peraí. Os temperos. É um galinho só? É um galinho só, ô Jean? É um galinho só, pequeno. Um galinho só. Não vai escorregar, Alexandrina. Então, eu tô andando de bengala aqui. Oi! Estamos aqui. Se eu cair aqui, né? Se cair, a gente filma, pode deixar. Caiu? Não. Ah. Mas ela já caiu uma vez. Ah, é perigoso, né? Perigoso. É que ela tem um negócio pra me descascar a mandioca? Ué, mas peraí, você não vai fazer o tempero? Vou. É que eu já ia, enquanto ela vinha, enquanto ela... agilizando aqui. Tá com fome já, né? É. Você almoça que hora, já? Eu almoço 11 horas, meio-dia, essa base. Então vai demorar, né? Porque isso aí no forno... Vai ser mais uma hora, virando ele de um lado pro outro. Mais de uma hora, né? É. Cheguei. Ufa! Cheguei. Pegou muito, só um pequenininho. Não, não só. Tem problema. Fica aí, né? É. Vamos dar uma lavada? Vamos lavar, né? É. A chuva já lavou, mas é melhor lavar. É, vamos lavar. Aqui não vai... Deixa eu tampar isso aí. Deixa eu ver. Aí foi a cerveja, o alecrim, o hortelã e o coentro. Ah, só tá. Coloca o tempero que quiser, o alho, aí bate. O coentro você já colocou? Coentro eu coloquei. Ah, tá. É, tá ligado já? Tem que ligar. Vai explodir não, né? Não. Não. Tá nunca ligado. Explodiu. Não vai ser hoje, né? Você tem uma assadeira? Tenho. Opa! Uma assadeira? Eu trouxe pra cá uma. Ainda bem que todo mundo é magrinho aqui, hein, Lê? Eu tô falando! Tô falando que todo mundo cara, é magrinho. Ele trouxe até papel alumínio. Trouxe, ele trouxe tudo! Caramba! Você vê, né? Eu costumo colocar no fundo da forma papel alumínio. Ah, isso. Uh-huh. Nessa receita eu vou colocar. Caprichoso, hein? É! Você tem lado pra usar o papel alumínio, Jean? Eu costumo colocar o lado brilhoso pra cima. Pra cima. Que vai estar em contato com o alimento, né? Tirar outra aqui. Vai aprendendo aí, Alexandrina. Eu tô aprendendo. Aprendendo, olha. Você bota bastante se rasgar um, é isso? É. Se rasgar, às vezes pode vazar, não sei. Aí, Alexandre, ele não economiza, né?
Esse Chico, eu vou te falar. Não, eu tô lembrando. Se fosse você, era uma só, né? Não, ele sabe, cara. Uau. Quem será o próximo que vai vir também aqui? Oh, Alexandrina, nem acabou esse. Calma. Não. Vai inaugurar um novo quadro, Cozinhando com Alexandrina, né? Isso é costela, gente? É, costelinha de porco. Costelinha de porco. Olha. Eu pedi lá pro homem tirar no açougue lá. Aqui acho que dá pra fazer. Dá pra fazer torresmo. Dá pra fazer torresmo, né? É. Sim, tá. É, depois a gente põe, corta pequenininho e faz. Joga por cima, assim. Uhum. Uau. Olha, menino. E não vai sal? O quê? Eu vou colocar uma pitadinha por cima. Ah, tá. É porque tudo, todas as minhas comidas tem que ter sal, senão eu ia ser como que eu... Como que a gente vai comer sem sal? É verdade. Você não esqueceu, não, né? Você quer o sal? Não, sal não. Tem sal e tem tempero pronto. O que você quer? Olha, pode ser o sal. Porque você já tem tanto tempero aí, né? Aham. Vou colocar assim. Aí agora vai pro forno, não é? Que? Não, ele vai ficar aqui marinando umas... Uns 40 minutos. Eu pego com o garfo, viro ele, tudo. Aham. Aí depois a gente pega ele com tudo do jeito que tá aqui. Aham. E põe no forno passar. Ah, tá. Tá. Põe o quê? Uns 180 graus. Aí vareia de... De forno pra forno, né? Tem forno variando de forno de então tempo. Então acho que vai ter que pôr lá em cima, né? Por quê? Porque você acha porque que é lento esse? Esse daqui é muito lento e não tem aquele negócio de grau. O grill, né? Esse daqui não tem grau. Eu acho que dá pra fazer aqui, mas sim, dá pra fazer aqui? Fazer porque mais fazer. Lento é melhor pra cozinhar, eu acho até. Ah, é? Né? Você vai envolver ele no papel alumínio? Não, no começo, não? Não, coloca assim mesmo. Direto, né? Direto. Não, então dá pra ser nesse mesmo. Dá pra ser nesse mesmo? Eu acho que dá. Ah, tá. Você quer um garfo? O quê? Não, deixa ele assim, depois a gente aqui, uma meia hora a gente vira ele, aí soca no forno ali. Mas vai ter que colocar ele em algum lugar, né? É. Pode, pode. Que pode ser o forno mesmo, não pode? Já. Pode, pode. É. Aí, Ale. Pode ir. Isso. Pronto. Que da hora. Agora bom bocado? É, tira esse relógio que tá atrapalhando. Precisa do ralo, né? É, mas o meu ralo é ralo pequenininho. Assim. Não faz mal. Só que ele rala de verdade, viu? É pequeno, mas é... Ralo deles. Ralo deles. De quem que é esse celular aqui? Que? É o meu. É o seu? É, deixa eu colocar aqui. Dá medo de cair, não, fiquei com medo, né? De cair. Agora não vai precisar do liquidificador? Que? Não, só que eu ralo no braço mesmo. Ah, tá. Eu vou descascar ele. Ralo no braço. O que? Você vai ralar essa mandioca nesse raladorzinho que? Aí? Que? Ah, eu ralo. Jura? Ah, alô, isso aqui ó, só é pequeno, mas é bom. Uau! É, isso aqui tem. Isso aqui rala até pensamento. Simeão, posso colocar a caça aqui dentro? Pode, posso. Pode sim. Você viu que ele é organizado, Alexandrina? Ele é, fica quieto. Não, mas você também é organizada. Nem tanto. Eu faço comida, mas quando pensa que não, tem prato pra tudo quanto é. E ele é rápido também. Ele ó. É. Deixa eu achar uma vasilha aqui. E esse aí, Jean, o que que é? Bombocado, é isso? É, vai coco, vai queijo ralado. Aham, uhum, e mandioca ralada. Mandioca ralada. E um monte de açúcar. Açúcar, vai 2 xícaras de açúcar. Vai fermento ou não? Vai fermento. E manteiga? E manteiga. Ok. 3 colheres de manteiga. Manteiga, manteiga ou... É, manteiga, margarina, que a pessoa preferir, pode colocar. Essa mandioca você comprou? Eu comprei. De vocês lá? Né? Eu comprei. Não sou muito, tô muito bom pra descascar mandioca, não. Por quê? Não sei porque é que o pessoal planta lá, eu corto ela, ela sai inteirinha. Ah, mas não, isso é quando é a mandioca assim, boa, é né? Quando a mandioca é boa. Ah, aí ela sai a casca. É. Quando ela quando não sai, ela é meio dura. Ela, quando ela não amolece, é que ela tá ruim para descascar. Daí acontece isso, porque quando eu vou no supermercado, eu acostumo fazer isso aqui, ó. Aí quando não sai, daí eu nem compro. É. Tá vendo, ó? Tá duro pra sair. É. E se o gerente ver você cutucando assim, ele vai achar ruim, né? Se ele achar ruim, eu digo, tô pagando. Então eu falei, então leva. Ele vai falar assim, você leva primeiro e depois você cutuca. Essa é da amarelinha, hein? É da amarelinha. A semana passada, a lei foi, a lei de trouxe. Mas tava assim também. Eu acho que é por causa da a época, não é? Começando a chuvarada, né? Já. Aham, daí ela fica assim. No tempo seco que ela solta bem a casca. Isso. É.
Vamos ver se eu não vou cortar meu dedo. Não, rapaz. Você quer que eu ajude? Ô, Jean, vamos falar da sua casinha de pau-pique que você tá fazendo lá, né? Quem for lá no seu canal vai conseguir ver o processo todo, né? Sim, segunda-feira eu terminei de ripar ela todinha. Já tá ripadinha. Já, toda ripada. Já. Então aí você vai me convidar quando for barreado lá, hein? Você vai lá gravar, barreando ela. Opa! É que essa semana choveu muito e lá é muito barro. É liso demais. É liso. Eu fui lá tratar da galinha tudo, subi lá quase pela força de Deus, porque olha, tava feio o negócio. Olha, essa daqui tá com ela. Mas você foi a pé? Você tem carro já? É, não, eu vou a pé. Não, não tenho carro ainda, mas eu vou a pé. É perto, né? É bom andar a pé, né? Eu gosto mais de andar a pé. Eu também gosto, que uso o corpo, né? Eu só não ando porque eu tô filmando pra baixo e pra cima. Se eu for a pé, eu chego atrasado nos compromissos. É, aí não dá, né? Eu venho de Monteiro pra cá, eu chego. Já pensou? Tem um eu seu... chego cansado já. Tem um seu Chico que vai. Que agora não, porque ele tá atrasado. Mas ele ia de Monteiro. Daqui pra Monteiro. Então, fazendo caminhada. Mas aí essa estrada é perigosa passando. Não, agora andar. É perigosa. Agora. A estrada ficou boa, todo mundo corre. Uhum. E nós temos que correr que dos carros. Mais perigosa ela fica, né? Fica, é. Não dá. Mas mesmo assim com a. Porque ele tá meio um pouco... Não tá caduca, porque pelas coisas que ele fala, ele não tá caduca. É que ele é teimoso. Daí outro dia eu vi ele lá indo, aí eu fiquei rezando. Eu digo, Jesus, toma conta desse velho. Não. Eu não quero ver o pior com ele. Aqui pode jogar fora? Pode jogar fora. Deixa eu jogar. Olha só, quero ver ralar isso aí. Você não rala com ele mais grosso? Era bom, né, o ralador? Era bom. Né, mais grosso. Você tinha um ralador mais grosso, não tinha, Alessandro? O que aconteceu? Espera aí, deixa eu... Esse é muito fino. Esse é muito fino? Eu fiz um lá na minha casa, com uma folha de zinco. Eu ganhei. Eu tenho esse. Que rala milho pra pamonha, né? Eu tenho esse aqui. Acho que só que dá. É esse aqui que eu acho. Dá certo? Não, mas é esse aqui que ele quer, ó. Esse aqui, ó. Ah, tá. Olha eu dando palpite, já, né? Não, mas acho você que vai já... ficar muito grosso, será eu que eu sou da casa. Hã? Deixa eu ver. Eu pensei não, que você preferia o grosso. Vai ficar muito fino. Muito fino? É. Vou fazer aqui então. Então, quando você fez aquele seu bolo de mandioca, você fez esse mais grosso. É. Você já filmou ele? O Jean? Não. Ele não gostava de aparecer antes, ele tinha vergonha. Sério? É agora que ele tá ficando sorto. Já. Mas então, o Ricardo também tinha. E agora ele tá aparecendo. O Ricardo, seu genro? Aham. Ele agora tá aparecendo. É tudo questão de tempo. É. Ele não queria aparecer de jeito nenhum e nem deixava o menino aparecer. Agora tá deixando. Agora tá deixando. É, bicho do mato não gosta. É, bicho do mato, então, esse aqui pode tirar daqui? Pode guardar. Eu acho que ficou muito grosso, o que você acha? Ficou? O que você acha? Como que é na sua casa quando você faz? É porque eu ralo no ralo que eu fiz, aí um fica assim. Mas você acha que não vai dar certo? Ah, não sei, deixa eu ver. O que você acha? Eu acho. Ele cozinha. É, porque ele cozinha. Ele amolece aqui. Ele amolece. Você sabe o que acontece? Ele fica um pouco mais grosso. É. Fica um pouco pedaçudo. Você vai colocar coco? Que? Vai coco? Então, fica parecendo coco. É. Fica com uma textura. Uma textura diferente de coco, exatamente. É. Até que quando você não coloca coco, parece que tem coco. Que tem coco. Por causa da textura, né? Uhum. Eu já fiz esses dias lá, não sei se você já viu, o pé de mamão, você tirar, como é que fala? O miolo do pé de mamão. Do pé de mamão? É. Nunca fiz, não. O doce com o miolo fica que nem coco. Fica que nem coco, é verdade, é. Do pé de mamão? É, o tronco do pé do tronco mamão. Do mamão. É. O miolo do tronco, é. Ah, tá, fica assim que nem coco. Mas você não vai sair derrubando o mamoeiro aí, né? Assim, não, já tô com vontade de derrubar aquele pra fazer isso aí. Ah, você quer? Porque pra ver como que fica. Fica parecendo coco, olha. Sério? Se você botar um cravinho assim. Aham. Ah, nunca fiz. Se você botar um leite de coco, engana. Eu faço do mamão ralado, doce. Do mamão verde ralado. Mas do tronco do mamão eu nunca fiz, não. Eu tô achando estranho que esse rapaz tá quieto hoje. Ontem ele tava tão falante, você não tá estranhando? Não, ele falou assim que hoje ele vai ficar quietinho, porque ontem ele falou demais. Ah, é? Gastou, né? Gastou as energias. Ele tá mudo mesmo. Ele não quer nem falar. Ai, meu Deus do céu. Eu já dei risada até querer do vídeo ontem.
Você já assistiu o Joker? Eu já assisti um pedacinho. Aquilo lá é de torcer de rir, né? Eu digo, gente, o que, que a gente fez? Mas é. Ô, Jean, quem cozinha na sua casa? Que? É minha mãe. É sua mãe? Minha mãe. E aí de vez em quando você... De vez em quando eu também vou na você cozinha. Você vai lá. Ela, meu pai também cozinha. O pai também? Meu pai cozinha. Que legal. Olha. Mas vocês cozinham quando ela não está, né? É quando dá vontade, né? Ah, quando dá vontade. Aí é que é bom, quando dá vontade. Não, mas daí você cozinha assim e ela fica só assistindo. É. Pegou. Às vezes ela sai e eu cozinho assim, sem ela saber, ela chega e já tá pronta. Ai, que belezinha. Olha. Viu? Ô, Gia, você tá namorando, não? Que? Não, tô não. Solteiro. Mas você falou que quer casar e ter filho, né? Sim. Quantos? Ah, um, né? Tá bom. Um, né? Tá bom. Tá muito difícil a molecada. Quantos anos você tem mesmo? 23. Nossa, você vai fazer 23 agora? Não, eu fiz segunda-feira. Né? Dia 26 de setembro agora, eu fiz dia 23. Fiz 23. Olha só, eu não sabia que era aniversário dele. Você não sabia? Dele. Não, eu tô tem falando. Certeza? Tenho. Eu faço a minha avó que faleceu, mãe da minha mãe, faz dia 14 de setembro. Eu faço dia 26 e meu pai faz dia 28. Nossa. Tudo carreado. É, e minha tia faz dia 25. Aham. E meu primo dia 17. Você é Libra ali, segundo eu? Eu sou Libra, eu, meu pai. E o que é 14 é Virgem. Foi quando? 20 de setembro? 23 que ele 23 fez. 23 de setembro, foi segunda-feira. 26. Foi segunda-feira. E agora? Não era dia de São Cosme? É? É dia de São Cosme. Olha. Né? Ah. É. E eu era gêmeos também. Sério? Eu era gêmeos. Olha. Você tá brincando. Olha só quem... Aí o outro morreu? É, minha mãe, ela... Ela, acho que não tinha espaço pra gerar duas crianças. Uh-huh. Eu nasci de 6 meses. Uh-huh. Quando eu completei 6 meses, não sei se deu hemorragia, aconteceu com ela, aí teve que tirar eu e meu irmão. Ah. Com 6 meses de idade. Mas ele não vingou, então? Ele ficou uma semana e morreu. Nossa, por isso que eu tô vendo que ele falando assim, que ele é de setembro. Eu digo assim, não, vamos cutucar mais, a gente chega lá. Então, mas ele, por ele ser, eu achei assim, que ele é xoxinho. Então ele tinha xoxinho, dois. Xoxinho, explica assim, o que é isso. Xoxinho, ele tem, o outro acho que não desenvolveu, por isso que deu hemorragia assim, sim, né? Foi, ele tava perto dela ganhar? Não, não, seis meses. Seis meses. Nasceu de 6 meses. Terminei de me formar na incubadora. Ah, tá. Você ficou um tempo na incubadora? Fiquei até ficar com 10, 9 meses. Você nunca fez nada pra São Cosme? O quê? Não. Não? Não. Mas tô aqui forte, graças a Deus. Graças não fiquei a com Deus. Sequela, nada. Não tem gente que fica, né? É. Graças a Deus, não ficou com problema nenhum. Acho que porque aí tinha de ser você mesmo. É, tinha que ficar só um mesmo. Era pra ser, né? É, só ele mesmo. Eu acho que tá bom, porque vai, é 3 xícaras só. Ah, tá. Vou guardar o resto pra você, da mandioca. Será? 3 xícaras? É 3 xícaras de mandioca. Que tamanho é a xícara? Pera aí, deixa eu ver. Tem que ver o tamanho da xícara, né? É. Tem essa aqui, assim? Pode ser essa daí. Pode ser? Pode. Você quer outra vasilha? Pode ser. Pra misturar, né? Pra me quebrar ovo. Porque às vezes o ovo tá podre, né? Já aconteceu de quebrar ovo assim na receita. Tem tá que tudo... cuidar, né, filho? Gente, eu pensei que ele ia trazer ovo caipira das galinhas dele. Tá chocando. Tá chocando, né? Quantos ovos que vai, Jean? Vai 5. Olha o. Pô, então 3 xícaras de mandioca, 5 ovos. Chegou. Posso pegar uma colher aqui? Pode. Sim, você viu? O Alê, você tá fazendo arroz e feijão, é isso? Eu tô fazendo... Tem arroz, mas eu vou fazer o arroz não. Eba. Não, não precisa fazer pra mim, não. Eba. Por quê? Eba. Você não vai comer, não? Vou, claro que eu vou comer. Então, como que não vai fazer? Não. Que isso? Tem açúcar aí? Eu queria tem. 2 xícaras de açúcar. Esse abacaxi foi você que trouxe também? Foi eu que trouxe. Pra quê? É, pra depois a gente vai assar a carne, aí no fundo, no fundo da assadeira não fica tipo um caldo, o tempero tudo, você vai passar aquele abacaxi no caldo. Uau. Aí pode comer com a costela. Que legal, cara.
Tem vai uns tomatinhos também. Aham, eu vi, tem uns tomatinhos. Dois pacotinhos de coco ralado? É, vou colocar um só, acho que eu preciso até muito. É. Quanto que tem cada pacotinho? É, 50 gramas. 50 gramas. Leite. Ele é rápido, ó. Deixa eu ver. Será que posso ter aqui no ar? Pega e vê se tem aí. Não sei se tem. Quer bater, né? Você bate na mão mesmo ou você bate no liquidificador? É, na mão mesmo. Na mão. Vai mais algum tempero aí, não? Cravo, canela... Se quiser pôr, pode pôr também. Eu não gosto de pôr, porque às vezes tem gente que vai comer, aí não gosta, fica, né? Não gosta, né? Eu evito pôr. Peguei! É 2 xícaras de açúcar. Pode ser essa xícara aí? Pode, né? Só tem essa, né? É. Não, tem mais xícara ali. Não, mas de tamanho diferente. Ah, tá. Aí, pera. Uma... Põe meia, vai. Senão vai ficar muito doce, eu acho. Eu também acho. Nossa, você leu meu pensamento. Vai ficar muito doce. Alexandre, esse bolo aí que tá fazendo, esse bombocado, vai ficar parecido com aquele seu bolo de mandioca, né? É? É, porque ele só colocou coco de diferente aí. Biba. No seu era igual a isso, só que não tinha coco. Ah, tá. Não lembro, é. O queijo eu não coloquei, né? Ah, o queijo. É, vai queijo ralado. Você quer uma forma de alumínio, assim? Essa aqui pode ir no forno? Pode. Então pode ser essa aqui. Ele cresce? Ele cresce, que vai pôr fermento, né? Põe fermento. Olha que bagunça que eu tô fazendo. Não, não tem problema, não se preocupe não com a bagunça, pode deixar. Ela tá acostumada. E o fermento? É. Aí, oh, ainda bem que ele trouxe fermento, que eu não tinha aqui. Olha, mas nós ia comprar. Não, mas é ali na Arolessa perto. É. Não. Vamos ver quantos que ele vai colocar de fermento. É uma colher de fermento. É. Ele fica bem. É bem molhadinho esse bombocado, fica, né? É, ele vai. Eu vou fazer uma calda e depois vai por cima dele pronto. Nossa! É uma tampinha, já é a mesma coisa que fosse uma colher de sopa. Você pode colocar uma tampinha. É, eu já vi falar já isso viu? Mesmo. Você já viu falar? Não, é sério. Tá escrito na embalagem, eu acho. Não, mas eu. Tem uns que tá. Tem uns que tá, né? Outros não. Esse menino é muito sabido. Esse menino? Ele vai ter que fazer um Damião, por isso. Ele pegou a inteligência dele do irmão. Pegou a inteligência dele. E olha o tamanho dele. Não parece todo franzinho assim com o corno da minha? Ai, franzinho? Ele é da minha altura. Eu não sou franzinho. Não. Você mediu isso aí? Acho que deu 3 xícaras, não deu? Pronto, deu. Assim que eu gosto. Sem medida. Sem medida. Ele falou, acho que deu. Acho que deu. Eu acho que deu. Eu gostei dessa adaptação. Ah, tá. Agora... A gente adapta tudo, né? Se for preciso. Agora vai o quê? O quê? Agora é se mexer, né? Só isso aqui, mexer e coloca no forno. E não unta a forma? Que? Não. Não precisa untar a forma? Menino, você esqueceu de botar a manteiga, não esqueceu? É, falta a manteiga. 3 colheres de manteiga. Eu ponho por último. Ainda bem que eu tô aqui, hein? É, senão eu ia esquecer. Olha que manteiga ótima. Olha, o Chico já tá pondo defeito na manteiga. Não, eu tô falando que ela é ótima. Sua cara. Esse Chico não tem jeito. Esse Chico, ele veio de encomenda. Quem será que encomendou? Foi Dona Maria Helena. 3 colheres de manteiga. Deixa eu ver o café dele, que ele tá querendo café. São Benedito? Não, o São Benedito ali. Ah, esse aqui? Esse São Benedito. É o Seral Benedito? É o Seral Benedito? Deixa eu ver aqui, viu? Que deixa eu bater com o garfo, melhor. É bom, se tivesse uma travessa melhor pra me bater, né? Acho que é que dá, né? Mas você não vai fazer nessa? Eu vou colocar ali. Daí você já... pode ser? É. Mas pera aí, senão você pode esse negócio cair aqui. A gente pode mudar o nosso nome. Pode, pode. O nome do nosso programa pode ser Os Palpiteiros. Quer dizer, então, que toda semana vai vir uma pessoa cozinhar com você. Ela já tá atraindo, né? Você viu que ela anunciou, né? Ela já abriu a boca, que é isso que ela quer.
Acho que ela cansou de cozinhar, só pode ser. Não, é que... Porque ela quer ver os outros cozinhando. Cozinhando. Não, é que o povo acha que eu tenho ciúme da cozinha. Eu não tenho ciúme da cozinha. Eu achava. Não. Passou, então? Passou, tipo assim, na epidemia, tudo bem. Eu não queria muita gente assim, tá? Ah. Mas agora não, agora... Que venham os cozinheiros. Que venham os cozinheiros. E as cozinheiras. É, mas tem que ser bem comportado que nem esses meninos aqui. Não ficar atrás de luxo, porque aqui não tem nada com luxo. Olha, Alexandrina, se eu fosse você, eu faria uma entrevista com a pessoa antes de vir aqui. Liga, conversa, não. Faz uma ficha, não, porque... manda foto, não. Vídeo. Mas eles não mandaram. Não? Não. Não, mas esse aqui eu avalizei, porque eu não sabia quem era. Aí eu vou perguntar, se alguém quiser vir, eu digo, fala com o Chico vai entrar em contato com você. Ah, eu sou seu agente agora? Pois é. Ó, vou cobrar, viu? Não, quando ele me ligou, eu disse assim, não. Como é que foi? O que você sentiu? Com o Chico, eu senti assim, eu digo assim, mas de São Paulo vim pra cá? Como assim esse rapaz de São Paulo vim pra cá? Já veio de mais longe, já veio do México? Não, do México. Mas daí veio. Daí eu falei assim, pergunta pro Chico, conversa com o Chico. Eu lembro que eu falei assim. Primeiro ele falou com você. É, não foi? Daí ele disse assim, eu já conversei com o Chico, eu digo, tá, então você fala com o Chico. Colocar isso aqui também, legal. Pode ser. Aí ele vai botar mais um. É, colocar mais coco, vai. Se o Chico disser que é pra mim, você vem... Vai a gosto, né? Eu gosto de coco. É, eu também. Ah. Pode. Legal. Que bom, Alexandrina, isso quer dizer que você confia em mim, né? É. Não, isso é super importante. Não, porque eu não posso... Eu não tenho, eu já falei assim, aí o povo fica perguntando, você não tem medo? Eu disse assim, não, não tenho nem ouro e nem prata. E Deus disse assim, vai entrar, quem for bom vai entrar, quem for ruim vai sair. Ô, Alexandre, mas você tem uma coleção de turbante, né? Mas... Deve ter uns 35 lá, não tem mais. Eu acho que tem mais. Tem eu já mais, andei então. Dando uns alguns. Não, mas então eu vou cortar, não vou falar dessa aqui. Parte. É seu tesouro. Não, porque... Mas então eu acho que não vai chegar a competição agora, né? Tem um garfo pra me arrumar? Tem. Garfo? Eu vou virar ele. Você quer um garfo grande? Não, pode ser pequeno. Pode ser daqui. Uhum. Olha que belezinha. Acho que ficou aqui uns 20 minutos, tá bom, né? Ficou. Ó, pra você ver, sente o cheiro, como é que fica? Tô sentindo. Tá sentindo? Tô sentindo. Aqui não tá batendo, não. Você não tá sentindo cheiro, não? Deve, o vento deve estar indo pra aí. Consegue. Eu consigo acender, consigo. Escuta, vai fazer primeiro o bom bocado, é isso? É, não sei o que você prefere fazer primeiro. Ai, cadê o isqueiro? Onde que eu enfiei? O Valdomir roubou. Não. Peraí. Posso jogar minha mão nesse pano aqui? Pode sim. Ah, é até aquele esquema, né, pra abrir. É, porque ele não tem o acendedor. Então, ô Jean, quanto tempo demora esse bom bocado? É uma hora no forno, né? É, uns 50 minutos. É. Eu acho que varia de forno pra forno. Tem, igual lá na minha casa, lá no caso, eu coloco uns 50. Uns 50 minutos. Então, o de lá de cima, o forno de lá de cima, é rápido. É. Mas como vocês querem fazer aqui, né? Não, mas eu acho que... Não, eu acho que um tem que ir num forno, o outro tem que ir no outro. Porque senão vai empacar o serviço aqui, não vai não? Então, você quer pôr o outro lá em cima? A minha cabeça acha que é melhor. Um em cada... Quer pôr a carne lá em cima? Pode ser? Pode ser, pode ser, então. E esse aqui é aqui embaixo. É. Posso pôr? Pode, fica à vontade. Alexandrina, quanto tempo até ficar pronto? Até ficar pronto. Deixa eu... Peraí. Eu vou descascar o abacaxi. Pode ser. Deixa eu dar uma organizada que eu fiz uma bagunça aqui. Não, não tem problema. Eu vou limpando aí. O problema de botar no forno lá em cima é que a gente fica longe e não sente o cheirinho, né? Não, mas eu acho que a carne é melhor lá em cima. É, né? Porque, porque tem mais... o forno de lá é mais... Poderoso. Poderoso. De lá é... Sabe? Se vocês quiserem ir, vão. Quer ir pôr logo? Lá em cima? É. Pode ser, você que sabe. Você quer ir lá? Pode. Deixa pode. Ele carregar, é melhor. Deixa ele carregar. Quer você? Pode ser? Não, imagina. Não, ela prefere que você carregue. Se eu cair com o negócio ali? Não, ela é mais fácil ela cair do é que mais você. Fácil tá bom. É. Lá não precisa isqueiro. Oh!
Aí, Zé do Pinto. Vamos aqui. Bom dia. Já que a gente volta, Zé do Pinto. Tem cachorro? Não. Não, o cachorro só é biba, ele não... Não precisa tirar. Não precisa tirar essa parte. Precisa? Já tirei. Quer que eu tire o meu? Não. Não precisa, não. Precisa, não. Aqui, ó. Deixa eu tirar umas coisas que tem aqui dentro. Bom dia, bom dia. Bom dia. Meu Chico? Como assim? Eu não sabia que eu era seu. Ainda não tô sabendo. É que ele tem um meio segredo aqui por causa de... Peraí. Por causa de criança, né? Tem que segurar? Tem que segurar, é. A maioria dos fogões é desse jeito agora. É, segurança é bom. Ah, não. Acho que... Pronto, agora foi. Agora põe que eu ligo o grito. Mas você já vai ligar o grill? Acho que o grill é no fim, hein? Não, eu ligo tudo junto porque gasta menos gás. O que, que é grill? O grill é uma temperatura alta em cima. É, aqui, ó. Ah, sim. É muito sofisticado, não sei o que é isso. Agradeço. Isso aí costuma demorar quanto, Jean? Normal. Você colocou na... Uma hora, mais ou menos. Só uma hora? Na temperatura, certo? Você Uau. Veja. Eu acho que varia de forno pra forno, vai. É uma hora. É uma hora. Você quer pôr o quê? Qual que você acha? No, não, no que você quiser, você pode pôr no mais alto, se você quiser. Será que vai queimar? Não, não queima. A gente queima aqui toda hora, dá uma olhada. Não, né? Queima. É. Eu não tô enxergando, vê se você consegue ver a numeração. Não tem numeração aí. Não tem, porque... Você tem que adivinhar. Não, aqui, ó. Tem sim, Chico. Essa é 280? É. Ah, né? Então vamos pôr na 280, vamos ver quanto vai dar. Vamos. É porque ele, segundo o moço falou, que essa temperatura aqui ajuda o gás a esquentar ele melhor. Ah, sim. É, entendeu? Aí fica assim, coisando. Entendeu? Ah, beleza, então. Agora vamos ver lá embaixo. Tchau. Tchau. Desce. Tchau. Desce rápido, hein, filha? Desce rápido, hein? Não, eu já caí aqui, filho. Entendeu? Ela já rolou aí. Eu já caí aqui, já... Ó. Eu acho que eu errei aqui e caí lá embaixo. E hoje não dá pra cair não, porque senão... Hoje vai sujar muito, né? Não, e se rebentar ainda pagar um mico, né? Sim, porque tá gravando, né? Sorte que não tinha ninguém gravando, né, Ale? Não. E dá medo, né? Dá medo de cair. Porque quando vai cair, se arrebenta todo. Pois é, os ossos já vai virando isopor. A Lilica! A Lilica! Agora, vou fazer o café agora. Não vai trair, não. Ah, é pra fora. Sim. Olha, pode pegar dessas aí. Ok, agora vamos descansar, né? Ele não descansou. Podemos descansar o bracinho. É. Vou fazer café. Depois eu descasco o abacaxi. Ah, tá. Você quer falar o nome do seu canal? Olha, é, você tá fazendo feijão? É, feijão. Legal. Espera o Chico terminar lá. Não, pode ir. Cadê o... Deixa eu achar o esquerdo. A vantagem de lá é que... Olha, Alexandre, você quer andar com o isqueiro no bolso. Eu não tô fumando. Essa aí é boa, hein? Ah, essa aí é aquela? É, não, é, tem outra lá em cima. Isso aqui é o quê, né? Mansaraduba? Não sei que madeira é essa. É do seu Antônio, não é? É? É aquela que eu te dei do seu Antônio. Seu Antônio, é. É. Pô, eu vi vocês falando aí do abacaxi, o que que é que você tava falando? Ele falou assim, que põe isso aqui dentro da água e vai sair uma resinha pra eu plantar. E você vai plantar? Vou. Isso aí dá fácil, viu? Ah, é? É. Então, ele falou que eu deixo dentro da água e vai sair uma resinha. E daí que uns dias você planta. Não sabia que saía assim. Eu coloco direto na terra, Jean. Direto na terra? É. Ah, não. Eu costumo colocar na água primeiro, né? Vou fazer a ideia dele. Sim, é melhor fazer a dele, a minha sim. Olha, o fermento tá aqui. Você faz alguma coisa com a casca, gente? A casca costuma fazer suco. É? Você bate? Você... É, no liquidificador. Ah. Bom, esse aí, esse abacaxi é para o... É, para a costela. É, para a costela. Você faz algum trato nela ou só... Não, só assim mesmo. É só assim mesmo. Alexandrina, você vai comer igual rico hoje, hein? Nossa, mãe do céu. Mas eu já como igual rico. Costela com abacaxi, com molho agridoce. Nossa, aí... O mel, se não fosse o mel, né? Deixa eu ver. O mel tá ali, ó.
Ah, tem mel você também? Esqueceu? Você é finalizada voar? Com mel por cima. Deixa eu cheirar esse mel pra ver se presta. Mas o Chico... você trouxe, já? Ele trouxe. Vamos ver a cara dele. Esse Chico é terrível, viu? Eu sou. Não deve ser mel bom, porque comprado, né? Não é legal. Ah, mas não é ruim não também. Posso não comentar? Não. Não, pode. Pode fechar a boca. Já fechei. Daqui a pouco eu molho, Chico. Sabe que se quiser guardar pra você fazer um suco, não sei. Eu guardo. Você que sabe. Ô, Jean, da próxima vez, você pede que eu traga o mel pra você, tá? Ok. Não sei se você vai voltar pra cozinhar aqui. Ah, não sei. Se ela quiser, eu volto. Oxe! Ah, ela ou. Se você quiser vir, pode vir. Nesse modelo pode, né? Hã? Nesse modelo pode, né? Não, é porque... Opa, peraí. Ah, tem o tomatinho também, tava esquecendo dele. Depois eu vou cortar. Isso aí você bota cru também? É. Legal. Ele vai finalizar o prato. Ah, é tipo enfeite. Isso. Nossa, ele pensa na estética também. É, viu? Uau. É isso, viu? É isso aí. É isso aí, agora podemos relaxar. Agora pode só esperar. Você vai fazer o café. Ah, o café é pros... Pra eles tomar Pedro. Um cafezinho. Não é? Você coitado. Toma café também, Jean? Eu tomo. Gosta do cafezinho? É, lembra que eu falei pra você que eu tava ruim do estômago? Lembro. É, eu, graças a Deus, curei tudo. Você curou de verdade? Curei. Passei num gástrico muito bom na cidade lá. Aí fiz um tratamento, assim, aí agora eu posso tomar café. Antes eu não podia nem sentir o cheiro de café. Mas agora a pergunta, que não quer calar. Sim. Você tá tomando algum remédio, não? Não. Mas você toma então café? Não, eu tomei só no dia que ele passou. E não mais? Não, eu tomei carqueja, o que me ajudou, sabe o que é carqueja? Sei, amargo. Claro. Uhum. Carqueja, é, e ela é ruim pra caramba. É. Mas só foi... É ruim, mas é bom, né? É bom. Tudo que é amargo é bom pro estômago, né? É. Aparelho digestório. Carqueja é o que tem uma florzinha branca? Ele é esse? Tem. É aquela que tem a folha como se fosse não, três faces. Não, porque na Bahia tem o carqueja que eu conheço, da Bahia, ele sai uma florzinha branca. Sai também. É esse? Sai. Ah, tá. A folha dele tem três partes, assim. Ah, sei. É um negócio que sai... Uhum. É esse? Não, esse daí não é esse que eu conheço. Não. Vamos procurar na internet, eu já vou te mostrar aí. Tá. O galinho tá querendo marcar presença, né, galinho? Eu acordo pra vida quando eu tomo café sem açúcar. E com açúcar? E com açúcar. Dorme pra vida. Dorme pra vida. Acho que eu vou tomar um pouquinho, tô precisando acordar pra vida. Então acorda. Vamos fazer propaganda do Valdomiro? É, aqui é a ferradura que o Valdomiro... A ferradura. O Valdomiro tirou a ferradura dele e fez um passador de café. Você já viu dessa daqui? O quê? Não, esse nunca negócio vi. Aqui? Você comprou ou você mandou fazer? Não, o Valdomiro que fez. O marido dela que fez. Ele é ferradura de cavalo. Um ferro que põe no pé do cavalo. Aí depois ele mandou fazer isso aí. Ficou chique? Ele pintou? O que foi aqui? Não pintou não, só lavou e... Ah, sim. Lavou bem lavado. Talvez ele passou algum óleo, né? Pra ficar com cara. Um óleo, arcão, alguma coisa. Ele, eu falei pra ele não pintar não, que ia tirar o charme. Muito bem, Alexandrina, você tá aprendendo rápido, viu? Ia tirar o charme do negócio. Aqui é forte, será que eu posso encostar? Pode. Okay. Não cai não. Quem cai fez não. Foi o Florentino. Não cai de jeito nenhum. Não cai não. Ah, podia tirar uma foto. Depois você vai lá do lado do Jean, vocês dois ali do lado do fogão. Vai ficar bonitinho. É onde? Ah, já vai lá agora? Vamos lá. Não, mas tem que chegar pertinho, Alexandre. Não fica com medo dele, não. Não, eu não. Aí. Ô, Jean, dá um sorrisinho pra nós. Agora você é muito sério. Falou. Eu tô achando a carinha dele assim, parecendo o Benjamin, ó. É? A carinha dele assim. Então, é o neto dela. É, xoxinho assim. Xoxinho. Você não quer vir no dia de São Cosme? É quando dia de São Cosme? É passando essa semana. É porque, não. Assim, eu consegui vir pra cá porque eu tô de férias. Ah, você tá de férias. Eu tô de férias da empresa. Ah, tá. Aí, dia 8 eu volto a trabalhar. Então, acho que é bem dia 8, né? Que é... É, 8 é ou 9. É sábado, dia 8. É, o dia que eu volto. Você começa a trabalhar no sábado? Dia 8. Eu entrei de férias dia 8 de setembro e volto dia 8 de outubro. Ah, tá.
É o fogão. Fogão de lenha na casa é ruim porque ninguém faz nada. Porque a pessoa fica assim no fogo se esquentando, começa a querer se esquentar. Como ninguém faz nada? Não, diga assim, é, a pessoa só quer ficar na beira do fogo se esquentando. É, mas eu cozinho muito aqui. É? Aqui eu tô cozinhando direto aqui. E aí lá em cima, naquele outro fogão de lenha, você viu o outro lá? É, eu vi. Então, lá eu, quando eu vou assar carne, fazer algum, muita coisa assim, daí eu vou pra lá. Mas agora eu tô cozinhando direto. Você tem isso aqui? Aham. Tá atrapalhando? Não. Não muito. É café com leite? Eu tomo puro mesmo café. Olha, tem bolo aqui. O bolo de ontem. Ah, o bolo de ontem. É pra ele experimentar o bolo. Ah. Entendeu? Jean, esse bolo ficou maravilhoso. Você que fez o bolo? Foi. Mas a ideia foi minha. É de fubá cozido. É. Fubá cozido? Massa cozida. Massa de fubá. Ah, é tipo aquele fubá suado? É, não. Tipo não. Assim, faz uma, tipo que vai fazer uma polenta. Sim. Depois você coloca cinco ovos. Queijo ralado. A gente colocou 2 copão de queijo. E depois você põe o fermento. Aí você mistura tudo e põe passar. E põe erva doce se quiser. Ah, sim, erva doce é aquele que tem aquela sementinha, né? Isso, é. Ah, sim. Mas como eu não tinha sementinha. Foi a plantinha mesmo. Eu coloquei a plantinha mesmo. Ah, sim. Mas fica bom também. Nossa, ficou. Eu vou dar pra você comer. Acho que eu vou querer esse bolo, Alê. Não. É já que eu vou comer. Senta aí, fica bonita pode a cena. Sentar aí. Pode sentar, não quebra não. Ele come devagarzinho. Ele não é vexado que nem baiano, não. Não. Baiano não é vexado. Baiano é vexado. Vexado é paulista. Não, e baiano é sossegado. Não, eu sou uma baixada. Ah, você nasceu errado na Bahia. Por isso que você veio pra São Paulo. Negócio de ficar lento não é comigo, não. Me dá até nervoso já. A baiana baixada casou com o paulista lento. Não é? É. Chico, vamos fazer uma cava? O que você acha agora? Eu não acho nada, você que é o cozinheiro. Então vamos fazer. Alexandrina, posso usar a sua cozinha de novo aqui? Pode, fica então, à vontade. Bom. A cozinha hoje é sua. Você não precisa pedir licença, não. Não precisa pedir então, licença. Aqui eu vou precisar de açúcar. Você pode me ajudar 2 xícaras de açúcar? Posso. Eu vou usar nessa panela aqui. Então, mas essa calda aí é pro... É, pro eu, como eu vou, pra eu... costela. Não, é pro doce. Ah, é pra esse doce. É pro doce. Ah. Ele tá quase bom aqui. Ele ficou aqui, acho que 45 minutos. 50. Eu posso... 50 minutos. Ô, Chico, eu tô passando aí. Você quer filmar aqui? Dá uma olhadinha aqui. Vamos lá, vamos filmar que tá bonitinho. Olha, que lindo, gente. Tá? Esse aqui tá muito bonito. Tá com cara de bom bocado mesmo. Sério? Tá. Eu vi falando... Eu posso acender o fogo aqui? Pode, posso? Pode. Não, esse daí não acende assim, meu filho. Esse daí é... É do tempo antigo. É do tempo antigo. Não é automático. Não. Mas eu vou trazer um automático pra aqui. Não, mas aqui tá bom, dá pra usar. Não. Você me ajuda? Vamos fazer? Vamos lá. Eu vou colocar aqui... Vou colocar a primeira água, vai. Vou explicar certinho. Eu vou colocar 2 xícaras de água. Sei. Aqui é água de poço? É. É boa, é boa, é boa. É boa, é. 2 xícaras de água. Isso aqui vai ser pra poder molhar, ele. Sério? É. Isso. Mas pode comer sem molhar também? Que? Pode. Ah. Mas é o molhadinho dele que tá um gosto bom no doce. Ah, viu, Chico? Ô, chato. Agora, deixa eu secar aqui, porque senão vai ficar... Tá aqui. Não, mas é bom. Tem gente que prefere molhado, tem outros que preferem sem açúcar. Tanto faz. Tá. Eu gosto mais molhado. Aí vai dar preferência da pessoa. Vai aqui, 2 xícaras de açúcar. Opa. Ele não enche a xícara, você viu, né, Alexandre? Não, não costumo encher. Assim tá bom já. É porque às vezes fica muito doce e tem gente que não gosta, né? Deu quase uma, né? Isso aí é quase uma, né? É quase uma. Ah, pega uma colher pra mim. Obrigado. Não era melhor botar o açúcar primeiro? Não, já botei. Depois a água lava, né? Não, vou ficar mexendo até levantar a fervura. Levantou a fervura, você pode desligar. Ah, é? Isso é calda? É, eu vou jogar por cima. Melhor você mexer com isso aqui. Ah. Porque essa colher... Posso usar? Pode. Essa colher pode queimar sua mão. Já que o cozinheiro é tão educado, eu vou pedir pra ele, posso dar um palpite? Claro. Posso? Pode. Jogar uma casquinha de limão, de laranja aí, não vai ficar gostoso? Sim, pode pôr também canela, cravo, vai dar preferência da pessoa.
Tem limão. Tem, se tiver, pode pôr também. É. Casquinha de limão aí vai ficar uma delícia, gente. Não, aqui tem de lá. Derrubei no seu fogo aqui, não faz mal? Um pouquinho? Não, não fala nada, depois ela vai. Ela não pode limpar nada agora. Calda. É, pode deixar assim o quê? Umas. Até levantar a fervura. Levantar a fervura tá bom. 5 minutos. Tá. Deixa eu ver aqui, ele deve estar quase bom. Você quer gravar aqui? Dá uma olhadinha? Ah, ele grava pra mim. O moço grava. O senhor grava direito, quer mim, dar uma chegada? Dá uma olhada pra você ver como ficou. Cadê a Alexandrina pra gente tirar a foto junto aqui? Pra gente tirar junto. Ah, vocês querem tirar junto? Já tá pronto? Não, ainda não. Eu tem que dar uma escurecida por cima mais. Eu acho também que tem que dar mais escurecida. Essa receita você aprendeu desde quando? Ah, minha mãe sempre fez. Minha mãe, minha avó. Esse menino aprende por osmose. Assim, eu vendo eles fazer, foi assim que eu aprendi. Eu vi eles fazer desde criança, tudo. Aí eu fiquei ficava olhando, né? Porque a gente, quando é criança, a gente fica meio receoso de mexer na cozinha, né? Dá medo. É, e os pais não gostam, né? O pai não gosta, pode se queimar, tudo, né? Aí quando dá, não é sempre que eu cozinho, assim, mas eu gosto de cozinhar. É porque na correria não dá tempo, né? É, você trabalha, é corrida, né? Eu trabalho, assim, né? Mas você gosta? Gosto. É. Ainda mais se for no fogão de lenha. Quais os pratos mais preferidos que você tem costume de fazer, assim, os pratos especiais para a família? Especiais? Isso. É frango. Frango com o quê? Frango caipira, polenta, um quiabo. Explica pra nós como é essa receita, por favor. Frango caipira, a gente faz assim, a gente cria frango criado no quintal. Você cria ele, você mata, aí você mata ele normal. No quarto, no caso, eu não como com sangue. Eu não destronco, corto o pescoço. Aí despena assim, certinho, tempera ele com louro, com alho, com cebola. Aí você faz na panela, assim, certinho. Se for novo, não precisa ser na pressão, né? Não. Mesmo assim, frango velho, eu prefiro fazer sem pressão, na panela de ferro. Nossa, mas daí demora horas, demora, né? Quase umas 3 horas, porque a carne fica dura, né? É. Isso que eu faço. Mas fica bom também, fica muito bom. Uhum. E uma coisa também que eu vi esse tempo atrás, uma coisa que me inspirou, sabe a Dona Rosana lá de São Bento Sapucaí, né? Do engenho velho. Isso, engenho velho. Ela fez um fogão com pinzeiro. Ah! Não sei se você viu no meu canal. Vi, sim. Eu me inspirei no fogão dela. Uhum. Eu fiz lá e, ó, é um quebra-galho danado aquele fogão. Porque você pode levar ele pra onde você quiser, né? Com o carrinho de mão. No carrinho, de cupim. Uhum. Você viu? Então, mas eu tô querendo cupim pra pôr aqui pra enfeitar a roça. É. Mas eu não consegui, o moço não deu, mas eu não consegui trazer. É pesado. Pede ajuda do Valdomiro, é. Não, mas é que ele é muito pesado. Então, mas ele é muito grande? É, ele tá, lá é longe. Mas eu vou ver se eu acho menor. O meu é menor, o meu é do tamanho que cabe em cima de um carrinho. Sério? É um carrinho de mão, e ele leva pra onde ele quer. Porque lá no... Olha, o limão tá feio, mas... Não tem problema. Não faz mal, não. Ah, assim? É. Lembra de cascar? Pode? Lá no Coração Valente, lembra que a gente fez? Lembro. Uma receita no cupim? Lembro. A gente fez um fogão, assim, no cupim. Nossa, aí cozinhava que só uma beleza. Você viu como ele tá descascando? Então, Esse casco meio torto, é tipo uma... Como é que fala? Eu não sei dizer o nome disso aqui. Tem um nome pra isso, que você descasca ele sai certinho assim. Ah, tem nome? Tem, eu não lembro, qual que é o nome. Ah, ficou mais ou menos, mas tem que descascar ele certinho. É que eu não tenho muita prática. Você já viu o pessoal descascar a laranja e deixar a casca da laranja pendurada? Eu já, pra já. Pra acender fogo? Uh-huh, já. Então. Ah, é pra acender fogo, né? É, pra acender fogo. Mas faz chá também daquilo, faz chá. Né? Uh-huh. Você conhece as plantas medicinais também, já? Sim, conheço. Tem carqueja, cipó cruz, é pro estômago. É um amargo? É o pior, o mais amargo de todos é ele. É. O mais amargo de todos. Eu gosto desse cipó cruz. Você gosta de tomar muito chá? Quê? Ah, eu prefiro mais do que remédio. Ai, tá vendo? esse sim. Ó, vou jogar aqui, tá? Olha. Olha lá, casquinhas de limão. Agora vai ficar bom, viu? Desculpa aí, Desculpa aí, pro Chico. Porque assim, né, o chá que a gente toma, eu acho assim que ele dá um resultado bom. O remédio também dá um resultado bom. Mas eu acho que o chá, ele não tem tanta substância, tanta química, né? Eu acho. Eu acho que é uma coisa boa. Você tem aqui pra covar? Pra covar, não. Não. Eu tenho um em casa, se eu voltar aqui, eu tô dando uma muda pra você. Eu tenho aqui muito aquela chaga, aquela lá.
Capuchinha? Chaga. Capuchinha. Você tem aquela ela? Florzinha. Aquela amarela? É. Aquela? Não tenho. É capuchinha. Aquilo come, não come? Come. Eu sei come, que o pessoal coloca na salada pra decoração. Coloca. Isso. E pode comer fazendo macarrão e serve pra infecção de urina. Infecção de urina. E serve pra tirar caspa. Caspa? Da cabeça. Faz o chá dela e lava a cabeça. A Carol viu. O que é bom pra lavar o cabelo também é babosa, né? Babosa é, isso, é. Não sei se você sabe, sabia que a babosa, você pode até, diz que você comer, não sabia disso? Eu já fiz o xarope dela. Xarope? Eu já fiz. De babosa? Sim, com que eu vi um padre ensinando, que diz que serve pra curar câncer. Ah, é com mel e conhaque. Com mel e conhaque. E eu, como eu gosto de tomar essas coisas doidas, uma vez eu tava com dor aqui, eu digo assim, eu vou fazer isso. Eu vou tomar, porque se eu tiver com câncer, já sai. Já sai. Pra infecção da urina, não sei se você já ouviu falar essa receita. Quando a gente mata um frango, a gente não tira a moela do frango? Tem. A não capa tem da moela. A capinha da moela? É, você sabia, Alexandrina? Você torra a capinha da moela? Isso. E toma num chá de erva cedeira. Diz que é bom, né? É, diz que é bom, é. Olha, ele sabe as coisas, hein? Ele sabe. E peru também, sabe peru que o pessoal cria no quintal? Ele não sei. Tem uma escova no peito? Tem. Aquela tem. Escova também sabia que faz remédio, né? É? Aquela escova. Dessa daí eu não sabia. Ele cura bronquite. Ah, tá vendo, Chico? Você pega aquela... Jai, como que se faz esse remédio? Você sabe dizer? Ah, sim, você pega... O peru, ele tem uma escova aqui. Tipo um negócio, uma palha de aço no peito. Isso. Você corta, pega o bicho lá, corta um pedacinho, vai cortar tudo, né? Aham. Aí você torna o fogo. Até ficar uma cinza. Aí você coloca num chá de erva cedeira e bebe. Ah, olha. Tá. Escuta, eu tô sentindo um cheirinho meio... Já de que alguma coisa tá queimando. É, aí, eu acho que tá bom já. Tem que formar uma casquinha por cima. Tá criando uma casquinha? Já, ó. Ah, tá bom. Eita, deixa eu tirar. Tá bom? Pera aí que eu vou... Achar. Vamos lá. Aqui, vamos lá. Com ele na... Foi ali em cima do fogão de lenha, né? Ah, é. Pode ser. Aqui. Porque daí não vai... Alexandre, você tem o melhor lugar do mundo pra colocar as coisas. Aqui. Eba! Isso. Olha que lindo. Aí, ó. A calda bem quente. Agora você vai jogar por cima. Você faz isso aqui, ó. Ah. Pera aí que eu vou tirar a casquinha de laranja. Não, mas deixa eu tirar depois. Não, mas pode ser. Depois. Pode ser. Ó. Caraca. E precisa jogar tudo? Não precisa jogar tudo, não. Mas ele tá chupando, olha lá. É, ele vai chupar. É o chupa cabra. Ah, menino. Eu comi uma vez num restaurante também isso aqui. Sério? Esse... Fica bom. Olha o espaçoso. Isso é um espaçoso do caramba. Olha lá. Ele tá dando gente, até trombada. Gente, olha, vai chupando. Tá lindo, né? Sei, tá lindo. Ah, ficou bonito esse limão aí, enfeitado. Ficou legal. E vai dar uma chupada agora. Nossa, tá seu fogão, ele é tijolinho à vista, né? Tijolinho de olaria. É. E aí, ó, quando ele vai sujando, a gente vai passando uma laminha de barro pra ele ficar, continuar vermelhinho. Ah, sim. Daí não precisa você passar o barro, você só moe o pincel e vai passando pra ele... Você já viu falar de tabatinga? Já. Você fica bonito também, mas o mas barro... Mas é branco, né? É branco, e o branco é da cozinha, aí que mostra que tá mais, suja, né? Mais. Suja mais, é. Suja então, mais. Aí eu pego esse barro aí e passo, e ele continua vermelhinho. Ah, então isso aqui não é tinta? Não, é barro, é cor da terra. É cor da terra. Parece é tinta. Parece tinta. É. Tudo aqui é barro? Não, a dessa parede aí... Dessa parede aí é tinta. É tinta. Essa aqui é tinta. Mas aqui é tudo barro. O resto é barro. É. E aqui, ó, é só pega, chega ali, ó, faz uma laminha e vai passando aqui que é pra ele continuar vermelho. Você da chaleira. Chaleira é chique, hein? A chaleira eu ganhei do moço. Do Flávio. Perigoso derrubar no pé, hein? Cuidado, hein? A nossa, ela é muito pesada. Porque sem água já é pesada. Você põe nossa, mãe do céu, tem que ter força. É pesado. Ô Jean, você falou do Pacová. Pacová. Como é que você usa o Pacová? Pra que serve? O Pacová é pra problema no estômago. É. Ele dá uma sementinha vermelha. É a semente que usa, café. Né? Conheço. Você bota ele pra secar aquela sementinha, aí você pisa ela, moe no pilão e põe no chá e bebe. Ah, tá. É bom pro estômago, é bom pra várias coisas. Você é sabe bom. Que eu vi ensinando, até foi o moço que fez... É, diz que você não. É, você sempre tem que ter um pilãozinho. Um pilãozinho.
de madeira para você bater os remédios. É, tipo assim, se você vai fazer um chá de boldo, daí você não cozinha. Você pega aquela sua e bate. Ah, para não ter que cozinhar, né? Não, para não cozinhar, porque diz que perde todas as proteínas. Eu não cozinho. E bater no liquidificador também não é bom por causa dessa coisa aqui. A lâmina. Ah, é, a lâmina. Diz que tira toda a impureza do remédio. E uma coisa que eu vou contar mais aí você, pisa aquilo ali, eu tô pra ir, se eu for na cidade amanhã, eu vou comprar um, porque eu vi isso antes de ontem na televisão. Caramba, vou contar uma experiência que você aconteceu comigo. Quando eu tava construindo esses dias a casinha de pau a pique, a gente ficou sumindo no mato, não pode cortar mais lenha no mato, mas a gente sempre um pauzinho ou outro a gente corta, né, pra fazer um cabo de enxada. E eu fui com o machado normal assim cortar, e tinha uma abelha na madeirinha, não vi. Qual abelha? Que? É essa abelhinha que faz nas ferrão. Casas. Sim. Não, tem ferrão. Tem ferrão? Ferrão. E eu bati o machado, primeira machadada que eu dei, ela pegou aqui no meu pescoço. Você. Aí eu lembrei de uma coisa que eu acho que, eu não sei se eu vi na internet, eu não sei de onde é que eu vi esse negócio, mas ficou na minha cabeça. Sabe o que é guanxima? Sei. Guanxima? Não, guanxima. O pessoal ia para o quintal? É um mato. Ah, tá, guanxima. Isso, o pessoal primeiro enterrava. Antigamente o pessoal enterrava aquilo no brejo para amarrar. Amarrar, como é que fala isso aqui, ó? Sei, sei. Para amarrar essas peneirinhas, tudo. Uh-huh. O pessoal amarrava com guanxima. É, é. Eu passei peguei ela no chão e comecei a esfregar no pescoço. Onde o sumo, né? O sumo, né? Sei. Não inchou e não deu nada no meu pescoço. A minha mãe, ela colocava uma faca assim. Já vi falar da faca. Tipo cruz, não é? Isso, é. Daí ela colocava e apertava que aquilo ali ia sumindo. Eu já fui muito mordida assim, aqueles marimboninhos preto que fazem. É desse mesmo que ficou eu. É, desses daí. Por que você falou eles... Você ia mexer neles? Não, porque eu tava cortando o cinzal e tava debaixo da palha, a gente não via. Quando pensava que não, eles mordiam. E eles são desaforados. Quando eles vêm morder, não vem um só, vem aquele monte. Desaforado. Vem tudo. É a família, vem. A família abelha. São desaforados. Você sabia também assim, que exemplo, às vezes a pessoa tá trabalhando num lugar, assim, na roça, e se por acaso eles escutar o barulho, eles vêm em cima de você, né? Eles vêm. Eles vêm. Você não precisa mexer com eles. É a abelha Europa, não é? É essa daí. É, o bicho é danado. E ele trabalhando de machado, você já pensou, menino, ele cortando lá de machado? É muito chique. É porque, olha, ele mora assim, ele ser um menino que não trabalhar assim na roça e gostar de cortar de machado. Trabalha, só cozinha. Só hoje em dia é muito difícil a gente ver isso, não é verdade? É difícil, por isso que eu trouxe ele aqui. Ah. Pra mostrar pra você que é que ele é de verdade, faz de verdade mesmo. É. Eu aprendi a fazer esteira também. Sério? É. Olha. Sabe fazer esteira também? Eu não sei. Você sabe? Não mas sei. Tem que aprender. Tipo assim, olha, eu comecei a fazer, mas como eu fui criada com a dona Sinhá, a minha mãe fazia esteira. Fazia chapéu, fazia peneira, fazia tudo. E a dona Sinhá não deixava eu ficar com ela, por isso que eu não aprendi. Ah, mas não é difícil, não. Você corta assim. Eu prefiro madeira. Madeira, se não é. Bom, bandeira ou bambu, porque os dois é bom. Você amarra, corta madeira, encosta assim. Mas de pindoba, madeira. Você não sabe. Você o faz que de é pindoba? A painha do coqueiro, você não sabe fazer? Não, não sei. Não sabe? Sabe de taboa, né? É taboa. Ah, taboa. Com a taboa tem uma época que ela dá um pendão. Sei. E aquele pendão não dá pra você aproveitar ele todo. Mas como que você aprendeu? O quê? Vendo o pessoal fazer, via na internet também, a gente procura, né? É. Quando a gente quer aprender, a gente procura. Procura e faz. Né? Eu acho assim que todo mundo tem capacidade de aprender as coisas. É só querer. É só querer, né? Porque ninguém nasceu sabendo fazer nada, não é verdade? Não. Então, daí você faz a esteira. É, você põe os amarrios certinho, aí você amarra aí embaixo e você vai trançando de baixo pra cima. Faz igual um quadro, né? Isso, igual um quadro. Menino, olha só. E é bom você cortar. Bom, eu sigo isso aqui porque minha avó falava, meu pai fala, é você cortar na minguante. Porque ele nunca roncha. Tanto a madeira como o bambu, a tábua também eu faço assim. Sei. De filho homem só é você? É. Ou tem outro? Que? Tem um irmão de 30 anos. Ah, tá. É. Mas não é do casamento com a minha mãe. Ah, tá. Filho sozinho só é você mesmo. Eu e minha irmã. Só eu sou o caçula. Eu sou o último. Ah, tá. Nossa. Aí eu vi, viu?
Esse daí sim. Aí eu vi. Não, porque... Isso aqui tá boa, né? É. Isso aqui eu sei fazer, se for me pegar fazer também. Esse daí eu não sei fazer. Isso aqui é abanador, né? É abanador. Você vai virando ele... Você sabe fazer isso aí? Sei, você vai corta tá boa, você corta ela verde. Aham. Uh-huh. Que tem uma época que ela dá o pendão, não presta muito. Sim. Não rende muito. Aí você vai trançando de baixo, né? Pra cima, tem que ser verde. Você deixa aqui, ela secar uma semana no quintal, assim. Uh-huh. Aí você vai trançando, é facinho isso aqui. Ah, eu tô tentando fazer um chapéu. Você tá fazendo? É, não sei. Uh-huh. Tá saindo torto, mas eu tô fazendo. Escuta, hoje você já comeu o palmitinda, tá boa ou não? Diz que come, né? Não, eu já comi de bambu. Come? O palmitinda tá boa, come também. Não. Ah, é uma coisa que eu não sabia. É. Assim, explicar pra você, ó. Você vai trançando assim, ó. Uh-huh. E pra explicar agora pra você vai ser difícil. Eu não vou desmanchar, você vai colocando os amarrios assim certinho. Sei. Aí você vai trançando de baixo pra cima, tipo fazer uma peneira. Uhum. Não é difícil, então, não. A minha mãe fazia aquelas tranças, ela fazia aquele monte de trança. Aí ela fazia o chapéu e fazia a esteira. Primeiro ela fazia um fio, né? Tipo de uma corda, né? Que ela fazia. Não, ela fazia uma trança assim de dois... Eu até sei fazer o começo, só o começo. Mas pra ela crescer, pra pôr a palhinha ali dentro, eu não sei. Sim. Porque lá em Nova Soura, tem a pindoba própria pra fazer isso. A pindoba é o quê? É uma palha de coco? É uma palha de coco, como que fosse daquele coqueiro ali. Que nem o Gerivá, nossa. Que nem fosse daquilo ali. Daí lá tem a palha própria e tem o ariri. O ariri é aquela que faz o chapéu. Lá em Nova Soura tem. Tem muito mesmo. Então a gente saía, ela andava, para todo lugar que ela fosse, ela andava com aquele fecho debaixo do braço e andando mesmo ela fazia aquele negócio. Ia trançando já? Ela já ia trançando aquele negócio, andando. Deixa eu guardar aqui. Caramba, mas legal. Só que a dona Senha, que me criou, sim, não deixava eu ficar com ela. Ah. Era duas coisas que eu queria ter aprendido, era fazer isso aí e a renda, que a minha avó fazia renda. Olha pra você ver como ele chupa, peraí, cortando, uh-huh, cortando um pouquinho você, ele chupou tudo. Chupa mesmo. Chupa. É. Eu não sei se eu jogo esse restinho, o que você acha? Acho que não vai encharcar muito, né? Eu acho que sim. Tá bom, tá bom de açúcar. E daí, a gente vai comer ou o que é que vai fazer? É, a gente vai comer, você quer ver a carne lá em cima primeiro? Eu acho que é melhor a gente voltar na carne. É melhor voltar lá na carne. Eu vou levar mais. Vamos lá, pode. Fica nessa conversa aí, esquece da vida. Não, hoje tá muito engraçado aqui. Tá engraçado. Olha, a pindoba... Sabe a pindoba? Parece essa palmeira aqui, né? Parece essa daqui. Quando eu voltar, eu vou pegar uma ali pra você ver como que é. Mas só que lá na Bahia tinha a própria de fazer, sabe? Tinha não, tem. Mas eu não aprendi porque a dona Sinha não deixava eu ficar com a minha mãe. Sinha, dona Sinha, que a senhora fala quem que é ela? Que criou ela. A que me criou. Ah, sim. É. Ela me criou, mas ela não deixava eu ficar com a minha mãe. Com medo da minha mãe tomar eu dela. Pegar você de volta, né? Pegar eu de volta. Licença, vamos lá contra aqui, aí. Licença. Alexandrina, cheio de paparazzo hoje. Né? Hoje tá, todo mundo filmando. Não fica com ciúme não, Valdomiro. Olha lá. Você vem pra nós? Pode, tá secando já. Ai, já tá. Você quer virar? Quer? Posso virar? Pode. Cuidado pra não ficar mais. Menino, que cheiro. Fica um cheiro bom, fica. Uhum. Você falou uma hora, bicho. Já uma hora já foi isso aí. Que horas são agora? Não sei, mas passou uma hora já. Passou uma hora. Aí fica umas duas horas mais ou menos. Você quer pôr ele pra dourar? Não, aí mesmo ele já vai dourando. Já tá no grill. Eu acho que não tá no grill. Tá, com certeza. Não é possível. Aí já tá. Tem certeza? Com certeza, filho. Tá na tomada esse negócio? Tá, olha lá. Se não tivesse na tomada, ele não acendia, não. Não, né? É. Então tá bom. Já tá no grill, vamos. Mas é porque... Vamos lá. Então tá. Minha fome vai ter que esperar, então. Espera, fome. Agora não, nossa, né? Vamos comer um bom bocado, depois a gente almoça. Comer doce antes do almoço? Nunca vi isso. Isso aqui é cuia? É, cabaça. Cabaça? Isso. Ah. Sabia que tem uma doce que come, né? Tem uma cabaça doce que tem come? Tem uma, tem, eu não sei se essa é amarga. É essa, amarga? Essa daí eu acho que porque sim. Tem uma que é doce e ela é comestível. Ah, é? É, eu ela não é comestível. Não sabia, não. A folha dela amarga ou só ela? Não, você come ela mesmo. A cabaça, mesmo. Não sabia, não. Olha. Porque ela, depois de seca, o pessoal usa pra pegar as coisas, né? É, essa daí é... Tem que ser ela novinha, né? É. Então, olha, deixa eu mostrar. A pindoba, vamos mostrar. A pindoba. Hoje a gente tem que fazer de tudo aqui.
Ali embaixo é o quê? Um curral? Eu tô vendo uns boi ali embaixo? Ali embaixo é outra fazenda. É outra fazenda. É outra. Aqui é uma e lá é outra. É de outro dono lá. Então, ó, a pindoba era que a minha mãe fazia, era mais ou menos assim, ó. Ah, é com a folha nova também? É, com a folha nova, ó. Entendeu? Aí vai ela trançando. Ela faz, eu não sei trançar, mas ela trançava. Você sabe trançar? Mais ou menos. Aí, consegue segurar aí? Peraí. Consigo. Segura a ponta aí pra gente ver. Opa, então vou virar. Vamos lá, Chico. Vamos ver se eu lembro como é que faz. O da minha mãe, no, o começo não era assim. Não. Era com três que a mãe fazia? Era com muita. Com muita? Era diferente dele. Não é desse jeito aí, não. Não, eu já, não, já errei. Não. Já. Eu sei fazer com três. O da minha mãe era assim. Não, não, pre... não. Da minha mãe era assim, ó. Tá vendo? Ela fazia aqui assim. Aqui assim. Ó, assim. E aqui, eu acho que ia outra. Não sei se era por cima ou se era por baixo. Eu vi ela fazendo, eu tinha uma vontade de fazer, mas... Nem tudo que a gente tem vontade, a gente faz. Aí ela fazia assim, ó. Tá vendo como que era? Aqui assim. Em que ano que você via sua mãe fazer, Alexandre? Menina, eu era... Criança, né? Criança, minha filha. Tem coisa de criança. O começo dela é tipo aquela... Aquele negócio de tabua de abanar, né? O fogo. Isso. O começo. Então, ó, ela fazia assim. Mas ela fazia muito, ela ia andando assim com você, conversando e fazendo, e não errava nenhuma. Acho que era prática já, era, né? Ela prática. Já tinha prática. É, porque ela foi criada fazendo isso aí, né? Olha, aqui saiu alguma coisa, viu? Aí ficou legal, ó. Olha aí, ó. Certo. O dela era assim, era, não era assim feinho, era bem tecido. Mas era aquela trança que ela fazia, aquele chapéu, levantava. Ela fazia esteira, ela fazia tudo. Tudo com essas tranças assim. E a pindoba, ela tecia assim, ela sentava assim, vupu, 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 vupu. Acho que ela já tinha prática. Ela, né? Já tinha prática. Prática. Coitada daqui não aprendeu. Eu aprendi a fazer crochê muito, mas hoje eu tenho trauma de crochê. É aquele que... lado ali é o quê? É São Francisco Xavier? Não, ou é, peraí, é assim. Pra lá é São Francisco. Tulipa, é. Tulipa, vem! Ô, oh, mas quem mandou você sair, trem? Trem. Trem. Quem mandou você pra sair? Pra lá é São Francisco, trem? Mas tá longe ainda, tem uns quase 30 quilômetros até São Francisco. Você nunca veio pro lado de cá? Não, não? Nunca vim, eu só vim até São José dos Campos e já voltei só. Eu já fui em Pindamonhangaba, só que fui pro outro lado, por aqui eu nunca cheguei, vim pra cá. Ah. Esse lado. Mas é legal, eu gosto de lugar de mata assim. Ah. É bom, né? Ah, nossa, é, bom, é, né? Muito, muito. É saudável, bom. Né? Tem saúde. Nossa, menino, foi saudável nisso. É muito bom. E aqui então é um lugar gostoso. O bom assim de você olhar assim, igual você olha pra trás, você vê o horizonte, né? Uh-huh. Você fica pensando, isso é muito bom. E você, você já percebeu, você vê que a pessoa que quando mora na cidade, ela não tem tanta saúde como uma pessoa que mora no sítio. Que mora não é na. Verdade? É verdade. É verdade. É. Não tá bem feito, não, viu, gente? Só mas era ficou legal, assim, ficou tipo um peixe, né? Então, daí ela fazia um comprido. Ela aí... fazia uma rodona. Uma rodona. Uma rodona. E com que isso era... ela tecia o chapéu. Com isso ela tecia o chapéu. Depois ela pegava isso aqui, uma agulha, e que ela ia costurando, assim, pra fazer ela chapéu. Costurava ela pra mesmo fazer o costurava chapéu. O chapéu. E tinha uma forminha, assim, de madeira que ela colocava ali pra fazer a copa, assim, o fundinho do chapéu. Depois ela fazia aquelas outras rodas, assim. Nossa. É, a minha mãe era um pouco, era muito inteligente, tadinha. Era, mas as mulheres de primeira antigamente era prendada, né? É. Era, a, né? A minha avó fazia renda e a dona Senhora não deixava eu ficar com ela. Não aprendi a fazer a renda e nem o chapéu. Eu sempre vejo lá a dona Rosana, lá em São Bento. Ela vira e mexe, faz um monte de coisa também, né? É, faz. Taboa, negócio com taboa. Das coisas antigas. É, eu vi lá esses tempos atrás. Eu sempre tô por dentro das coisas que eles postam lá no YouTube. Ah, é? É. Eu vejo lá. Então. O Chico já foi, né? Não, não fui nada. Tô esperando vocês. Nós vamos lá ver se tá pronto? Vamos lá. Vamos lá. Eu tô... Essa comida vai sair ou não vai? Isso aqui é eucalipto? Hã? Eucalipto? É eucalipto. É. Autoclave. Eucalipto tratado.
Ela trata, todo ele dia ela dá uma quireirinha de manhã. Não, é que eles passam uma resina, né, para não... Ele diz que ele é cozinhado no óleo, né? Aqui, isso, ó, a chaga, essa daqui, ó, em todo lugar ela nasce. Ah. Se você quiser levar umas mudinhas, você leva. Ela pega de galho. Então, você não tem isso? Não tenho. Então, menino, isso aqui, ó, você não perde você plantando, você não perde a semente mais nunca, porque em qualquer lugar nasce. Eu sei que isso aqui o pessoal coloca na salada. Isso, é. E você já comeu ela? Não, não come aí. Come aí pra você ver. Não, não. Agora não. Você tá com medo? Não, ela tem o mesmo gosto daquela. Agrião. Agrião e o, aquela outra lá que é. Rúcula. Não, não é. Não é. Tem tomatinho aqui, né? Tomatinho. Aqui tem de tudo. É cabaça, é tomatinho. Tudo é planta. Tudo agora eu vou jogando aqui. Caramba. Aqui é. Coisa. Como é que é o nome? Fava, Alexandrina. Fava. É, fava. Daqui uns dias vai ter fava aqui. Mas eu... Cavalo você não tem, cavalo? Não. Cavalo. Oi! Tudo! Ó, o cheiro tá bom. O cheiro? Nossa, tá bom demais, cara. Ah, voltou a luz. Não, a luz... Não, tinha joelho da luz. Que... Ontem de noite, Carol, ficou até não sei que hora cair. Eu vi, voltou de madrugada. Será que... Ou dá pra dourar mais ainda? Eu acho que dá pra dourar mais ainda, né? Você quer virar? Eu quero virar, dá uma viradinha. Aí, eu acho que vai de fogão pra fogão, porque no meu fogão no máximo é uma hora e meia, eu acho. Ah, não toma garfo. Senão você pode se queimar. Gente, toma cores loucas aqui. Aí, tá vendo que ele já tá falando? Já tá ficando douradinho. Opa, desculpa, vou negar. Não tem problema. Eu acho que mais uns 10 minutos tá bom. Tá no grill, né, Alexandrina? Tá, tá no grill. Será que eu aguento 10 minutos, gente? Nossa, você não quer comer alguma coisa? Não vai cair aí, não. Vou comer o seu tempero pronto. Então como? Não, não quer fazer salada? Pode ser uma boa, né? É. Pegar um pé de alface lá, então, né? Então... Ô Jean, não é agora que coloca o tomate e o abacaxi? Não, é depois, pra finalizar. Ah, é na hora que tá pronto. Isso, na hora que tá pronto. Isso aqui eu gostei, fogão. Você gostou desse fogão? Gostei. Esse Alexandre daqui, ó, virou museu, lá não usa mais. Você não usa? Uso. Não, assim, quando eu vou usar, quando eu vou assar bolo, assar carne aqui, daí eu uso. Mas eu fico mais lá embaixo. É, eu gosto mais lá embaixo. É, evita sujeira. Né? É, então, ó o forno dele. É um forno enorme, né? É, aí ó. Isso aqui assa rápido, carne, bolo. Isso aqui é muito bom. É maravilhoso. Chegou assim da chapa. Tem, eu fui ver numa carne de São Gabriel lá. Tem chapa que ela é de quadrado assim, né? Tem chapa, já viu que ela é compridona assim? Não. O da vó Geralda lá, eu acho que é maior que esse, né, Chico? É maior, é maior. É um metro de comprimento, de largura. Nossa, dela. É a chapa? Não, o fogão. Ah, o fogão. É daqui do meu pé lá. Misericórdia, é muito. Dá pra pôr um colchão de casal em cima. Misericórdia. Colchão de casal. Aí é demais, em cima do fogão. Em cima do fogão. Junta fogaréu com fogaréu. E aí, ó, e agora fica assim. Tá abandonado o bichinho. Mas qualquer. Um dia você usa. Não, eu venho usar aqui. Quando eu vou assar a coisa, eu venho usar aqui. Mas é que eu tô mais lá embaixo. Olha o véu da noiva arrastando pro chão lá, ó. Não é véu, isso aí que fala? A cauda. A cauda. Era bom aqui. Eu não sei, porque você não gosta de galinha. Eu gosto de mexer com criação da galinha. Uhum. Então, mãe, se eu pôr galinha aqui, elas comem isso aqui tudo. Mas cria num viveiro, num cercado. Ah, mas daí tem que dar mais comida, tem né? Tem que dar mais comida. E o milho tava muito caro. Deixa, se Deus quiser, daqui um dia vai ficar tudo barato. E a quando gente você vai... andando a comprar a fazenda dela? Não, a minha fazenda eu já comprei. Agora eu vou... Galizé é bom, mas é pra você tratar da família, tem que matar umas 20, né? Porque mas, vende, mas eu só vou deixar elas aí só pra enfeite. Ah, pra enfeite? É, só pra enfeite. O Valdomiro, você não tira ali, por favor, um pé de... Ah, você tá sem bota? Aí eu vou lá. Eu pego o quê? Eu vou lá, eu pego. E alface? Eu pego. Pode deixar que eu pego. Você pega, Valdomiro? Pego. Ah, então pega lá que eu vou lavar. O Valdomiro não sai mais do celular, né? Não, eu peguei agora um pouco. O fogo apagou aqui? É. Vamos colher da horta. Maravilha, horta. Essa horta você que fez, né, Valdomiro? Essa horta foi eu que fiz. Tem que pegar o mais velho, né? O mais cheio.
É, eu vou pegar esse daqui, cara. Eu acho que esse aqui tá mais cheio, né? Acho que tá. Eu acho que é. Sabe que não só dá? Não sei se essa turma é de comer verdura, bicho. Ai, que belezinha. Capaz de não dar. A Carol come verdura? Come não. Ela não, eu acho que um só dá, bicho. Porque essa turma não é de comer. Não. É isso, né? É. Bonito, né? É, bota ela lá da sua carinha pra fazer. Aí, beleza. Ficou lindo. Ai, Lelê, cara. Olha o lado da Lelê, tá? Olha que beleza. Ah, ah, ó. Ah. Ela fica toda animada, né? Que deram bola pra ela. É. Olha lá, olha lá. Ela sorri, né? Ela ri, né? Ela ri. Ela gosta de trocar ideia, né, Vê? A Lelê tá muito louca. Ela é. Falta, só falta falar. Ó. Mato, vocês tiram? Não. Eu não. Eu tiro não. Faz a semente parte, faz parte da coisa e eles quando chegar lá na barriga eles vão se separando. E é bom que quando a gente joga pra terra, no estilo, já vai nascer. Nasce, não é não? E nasce os pezão bonitos. Nossa, vai nascer os pezão bonitos de tomate. Lá em casa tem vários assim. Hã? Lá em casa tem vários assim. Lá na Bahia a gente não tinha banheiro, ali mesmo já pegava aquele tomate de lá do esterco e já comia. Então, aí nascia do lado da barreira, né? E nascia do lado da barreira. É. Primeiro ninguém tinha, né? Hã? Não. Ninguém tinha, né? Ninguém tinha banheiro. Esse negócio de colocar banheiro dentro de casa, acho que foi de uns 50 anos pra cá, né? É mais novo, tinha banheiro, é. Mas era lá de fora. Não, mas olha, quando eu, um dia, eu vi aqui, era gostoso ir no banheiro de noite, assim, dentro de casa. E do lado de fora era horrível, ah, tinha que ficar lá fora. Um dia eu disse assim, ó, se Deus quiser, um dia eu vou ter uma casa. Mas eu quero com banheiro dentro de casa. Conseguiu. E consegui, eita, consegui três. Três banheiros nessa casa aqui. Consegui três. Fala em banheiro, será que o porco não tá pronto? Não, ainda não. Eu já dei uns. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá ver. Vamos lá que eu volta que eu pro porco. Não sei como morrer de fome, eu não tô pronto. Ela tá com pitinho. Eu não tenho medo, não. Ah, você não tem medo? Eu não tenho medo. O Gia tá pegando os pintinhos dela, tá roubando. É o Kiko. Mas tem umas que atacam a gente, tem, né, Gia? Tem umas que é brava, tem umas que vem em cima. Ainda mais que o ganso. Ah, ganso. Ganso é forte, né? E pavão, já levou? Não é brabo? Nossa, ele já veio na minha cara, o pavão. Eu sei que peru é brabo. Pavão é brabo, nossa. E peru também, né, peru? Eu sei que é brabo. O pavão, se não fosse a câmera uma vez, ele tava no meu olho, bicho. Eu fui filmar ele de pertinho, sabe como? Dancei. Agora tá com cheiro, né? É. Acho que esse é o ponto certo. Olha a corzinha. Cozinhou? Esse é o ponto mesmo. Esse ponto? É. Gente, que maravilha. Tá quente? Você vai levar? Que vou levar. Então vamos desligar o forno primeiro. Aqui, ó. Tem o grill também? Acho aqui. Que é. Eu não sei como que se desliga pra, esse grill. Pra cá, acho que é assim. Pra cima, né? É. Não. É? Eu não sei como que desliga. Não. Aí, agora sim. Vou pôr nessa sala. Tem outro pano aqui, ó. Tem? Não, mas eu peguei outra. Ah, você pegou outra. Cuidado pra não levar um tropicão e não cair, né? Não, você, né? Eu? É, eu e você. Cuba! Linha na pipa! Chegou, Alexandrina! Chegou? Depois de 10 horas. Ó, oh, ficou umas 2 horas e meia, cara, no mínimo. Não tem problema. Olha. Tem problema. Devagar, devagar a gente chega lá. Não leva não. Quer fazer as honras? Oh! Aí, você... Nossa, menino, isso aqui tá muito bom. Isso aqui tá bom demais. Agora e agora? A gente faz assim.
Agora tem que partir comer. Ó, vamos ver. Ah, agora é o mel. Menino. Espalha por cima. Esse gosta de açúcar, hein? E agora o abacaxi vai aonde? O abacaxi a gente vai fazer assim, peraí. Vai feitar em volta. Meu Deus. Ah, essa lá, ó. Vai fazer isso aqui agora. Ó. Ah, ele joga o abacaxi aqui. Você vai misturar ele com esse caldo que foi no fundo, né? Eu já tô misturando. Pega, aqui ficou um pouquinho o caldo, né? É, mas ele pega o gostinho. Até o gostinho. Vamos enxergar bem aqui. Nossa, menino. Mistura melhor ele. E agora é feita. Santo anjo do Senhor. O negócio tá bom demais. E agora os tomatinhos. Pode jogar aí dentro. Aí você chacoalha a assadeira. Deixa eu enxergar bem. Faz a dancinha, Alexandrina. Não, com a assadeira. Ah, tá. Faz assim, peraí. Cuidado que tá quente, peraí. Aí. Não, tá não. Tá. Tá não. Aqui, ó. A dança do tomatinho com abacaxi. Aí. Nossa, mãe do céu, olha. Que beleza, ele solta bem, né? Olha pra isso. Chico. Você já comeu alguma vez isso aí? Isso aqui não. Eu nunca comi, filho. Isso aqui não. Nunca. Isso aqui é coisa do... De restaurante chique. De restaurante chique. Casa de madame, né? É tipo um agridoce, né? Fica bom, né? Nossa, tipo fica. Um agridoce. Eu vou pegar esse daqui mais aqui. Espega. É que ele não soltou muito caldo. Acho que a gente devia ter colocado aquela vez o couro, né? O... Era, né? Vai porque derreter, o couro... Né? É. Você mas sabe o que eu problema. Pensei na hora que você colocou? Eu pensei que podia ir mesmo. Mas por que você não falou, papiteiro? Ah, porque eu já achei que eu já tinha dado ultrapassado a minha cota. Podia, pra jogar. Não vai comer tudo, né? Ó, ficou um pedacinho ali de... De abacaxi. Não, de... Papel alumínio. Papel alumínio. Cadê ele? Aqui. Não, não vai... Vamos tirar, porque a gente não vai comer papel alumínio, não, senão não sai na tripa. É, entope tudo. Vou morrer, sabe? Não, não tem mais não, né? Não. Se quiser passar uma aguinha no fundo, chacoalhar e jogar em cima. Ah, é? Não, mas pode ter papel alumínio aqui. É, melhor. Ó, é, melhor gente, não. Eu vou dar nota antes, porque dá muito bom já. Não precisa nem comer pra saber que tá bom. Nossa, mãe do céu. 10, né, Alexandrina? 10. E o bom bocado, vamos pôr do lado aí, pra gente tirar fora? Vamos pôr. Vamos tirar isso aqui e pôr um bocado aqui. Isso. Gente. As duas comidas, do. Faço nas casas de vocês, vocês vão adorar isso aí. Dá um pouquinho de trabalho, demora assim. Um pouco. Como que é? Assim? Esse menino. Oh, meu Deus do céu. Tá sujei seu pano de cara. Não tem problema, não tem problema. Aqui não coisa nada, não. Bom, quem tiver mais desesperado. Vamos vai. Lá comer? O Chico, coloca o primeiro, porque tava com fome. Não, eu tô, mas eu queria filmar alguém fazendo prato. Eu tenho que filmar. Tem prato aqui. Entendeu? Você gosta de prato fundo? Ou prato raso? Pra mim, tanto faz. Não, tira você primeiro, você quer. Tira você, casa. Alexandrina. Você quer a dona da casa? Não, mas eu não sou a primeira dama, não. Pode qualquer um vir comer. Tem prato. Você não é a primeira, mas é a mais velha, então. Eu sou a mais velha mesmo. Eu sou a mãe de todos. Isso aí. Eu sou a mãe de Mama todos. Mama África. Oh, menino, não. Vai lá. Mas eu vou comer, isso aqui eu vou comer como eu como. Peraí. Se faltar um pedacinho de sal, se você quiser pôr em cima, Sal, né? Sal eu nunca acerto muito. É, mas eu acho que ela gosta de pouco sal também. Você botou bem pouquinho, né? É. Eu vou comer. Gêmeos, parabéns, Jean. Obrigado. Parabéns. Você tá mesmo. De parabéns mesmo. Esse menino tem um dão, hein? Esse menino. Eu não temperei a salada. Vamos pôr a salada aí também? Não cabe. Pegar, licença. Cabe, cabe, ó. Já. Aqui, ó. Ah, é? Se quiser, cabe. Olha o pratinho da Alexandrina.
É, tem, isso. Ó, precisa dos talheres, né? Porque aqui nessa casa aqui, ó, sempre se esquece dos talheres. Ele pega aqui tem talher aqui, ó. Tá tudo aqui, ó. Fica à vontade. Será que essa faca lá tá boa pra cortar? Não sei, se essa faca é muito grande, Jean. Eu vou comer com farinha, porque isso aí tá chamando farinha. Se vocês quiserem farinha aqui também tem. Aqui é o couro. Bom, achei que ficou bom. O que vocês acharam? Eu achei que ficou num ponto bom. Já dei a nota antes de comer. Desligaram lá o forno? Desligamos, pode ficar você tranquila. Sabe que ontem eu deixei o forno ligado? Ah, você... Por isso você tá perguntando, né? Uhum. Nossa! Faça as ondas, a casa é sua. Não, a casa é nossa. Hoje a casa é nossa. Hoje a casa é nossa. Essa comida maravilhosa. Olha, eu quero comer esse abacaxi aqui. Deixa eu ver. Nossa senhora, faz o prato de vocês. Vamos comer aqui. Eu vou pegar com licença, viu? À vontade, fica à vontade. Deixa eu comer aqui. Nossa senhora. Vamos comer, gente? Vamos. Passa em casa, vocês vão adorar. De preferência, chame o bombeiro. Não, como é que é o nome dele? Jean. Jean. E o outro? Simon. Simon. E eu? E o Chico? E o Chico Abelha? Achei que você ia ser o Chico. Como você ia esquecer não, de mim, Alexandria? Como que eu... Tá bom. Uhum. Chico, um abraço. Foi um prazer, tá? Não acabou o vídeo ainda, cara. Calma. Ainda tem mais palhaçada ainda. Deixa eu ver, vou pegar um pouco de feijão aqui, tá? Uhum. Tá bom. Uhum. Maravilha. Ah, o prato do Jean é mais colorido, agora sim. Tá sem sal, Fico. Tá sem sal, tem que pôr sal. Eu nunca acerto no sal. Você usa pouco. Mas é bom pouco sal. Eu não gosto muito de sal, não, Chico. Eu acho que é legal pouco sal, faz bem pra saúde. Sentar aqui? Cadê seu talher? O quê? Eu peguei, eu como de colher. Ah, eu também. O Chico. Alexandre, eu não vou nem perguntar a nota que você vai dar, né? Nota! Tá maravilhoso. A nota 10, mais 10, 20. E vamos dando a nota. O Gê é muito sério, olha lá. Difícil sair um sorriso na cara dele. Fica à vontade. Saiu bom, Gê, do jeito que você gosta? Do jeito que eu faço. Do jeito que você faz. Porque às vezes a gente vai cozinhar em outros fogões, outros lugares, sai diferente. Sai, né? Diferente. Não, mas tá muito gostoso. Eu tô comendo até de mal, ó. Olha um pouquinho desse sal aí pra você ver. Ô, Dobilo, a comida não tá ruim não, viu? Tá não, né? Não, ainda mais com esse friozinho. Não? Não, pelo jeito não tá mais bom. Deixa eu lavar minha mão aqui. Fica à vontade, vai lá. Essa dela aqui não fica agarrada. Claro, né? É a rainha da casa. Diz ele que não. Não tem o quê? Eles dormem, é que eles dormem agarradinho na cama quando fica frio. Não entra aquela beirada da madeira? Eu só quero... Não, às vezes entra, mas eu durmo tão com tanta roupa que eu... E o cobertor muito quente... Que nem percebe, nem percebo. Você tem que pegar a pimenta. E eu durmo assim de turban. Aquela pimenta? Vou jogar aqui, uai. Aqui. Deixa eu ver. Não, mas tem dia que tá bem gelado. Joga os três caroços, por favor. Mas é gostoso. Vou dormir na melhor se pegar o garfo pra fazer isso. Você pensa que você tá dormindo num negócio assim, bem simples. É. Sabe assim? Nós vamos ter que experimentar o bom bocado ainda, né? É, e o bolo ainda? A gente ainda vai cantar parabéns pra ele. Ah, é? Essa pimenta, hein? Viu, é só alho e sal, só alho e tempero seu? Hã? É só alho e sal? Só alho e sal. Nossa, menina, põe azeite, nada? Não, só um pouquinho de óleo, só um pouquinho pra ajudar a coisar o óleo. Só? Ô, Domínio, cadê a salada? Cadê a salada? Vem pra cá, meu Deus. Coisa de novo, mas... A gente esquece com essa loucura toda. Não, esquece. Você... Eu vou pôr. Não, que pode, cara. Eu fico besta com um negócio desse. Agora sim, Valdomiro. Isso aqui é um prato. Diz que beterraba é bom pra quem tem anemia, né? Diz que é. Olha lá, sua filha. Foi mal passado. Irmão, eu vou. Sai da cozinha, menino, pelo amor de Deus. Ele tá entalado com o prato lá. Me protege mesmo, viu, Alexandrinha? Como é que pode, cara? Alexandrinha falou que eu tô lavando a louça, tá me protegendo. Hotelã, adoro hotelã. Hotelã é bom, né? Muito bom.
A comida fica super saborosa, né? Fica. Realça, né? Olha, Miro, muito obrigado pelo prato de comida, viu? Oi, gente! Vamos comer ou cortar o bombocado? Vamos, isso que eu ia falar. Vamos cortar o bombocado? Aí nós vamos... Ele tá bom não, porque ele tá sem açúcar. Posso pegar um pratinho? Pode, ali dentro. Licença. Não pode comer com a mão ou ele é muito melecado? Chico, é assim, como põe... Ele é durinho, mas se coloca a calda... Ele ah, desmancha. Ele meleca, né? Aí desmancha, tá. Então vai lá. Vamos lá. Vê se ficou bom. O bom bocado. Aí você corta com a colher. É, corta com a colher. Cadê a tampa? Ninguém tá me dando vontade de comer. Ai, esse cabelo. Vai ficar mesmo, cara, é. Tipo uma cocada. Tipo uma cocada, é. Chico, tá me dando vontade de comer aquele papel alumínio, de lamber aquele papel alumínio. Não faça isso, não, Alexandre. Não, não vou fazer não, né? Que... Aqui, faça as honras. Nossa, obrigado. Excelente. Menino do céu, isso aqui vou tá pegar muito pegar bom. Aqui, tá pode pegar, à vontade. E aí, Ale? Bom bocado. Bom bocado mesmo. É bom, né? Uhum. Jean, saiu igual que você faz? Saiu. Saiu. Tá bom pra caramba? Tá bom, mas ficou muito bom, assim. Deu pra sentir o gosto da casquinha do limão ou não? Esqueceu. Mais ou menos. Ah, bom, então sentiu. No finalzinho dá pra sentir. É. Mas ficou bom. Chico do céu. É uma delícia. Façam na sua casa. Uhum. Vocês parece uma cocada, vão adorar. Parece... Uhum. Não sabe se é uma cocada. É um pudim, né? Uma cocada. Uhum. Porque ele é molinho, né? É. A calda que amolece. É o caldo amolece. Uma receita que é de 7, 8 minutos só. Ah, é. 7, 8 minutos, mais a hora que fica no fogo, né? Uhum. Gente, então é isso aí. Eu comi demais esses dias. Bom, você pode fazer um jejum agora, né? Não é quaresma, mas você pode fazer. Não. Obrigado, viu? Deus abençoe. Mas eu ia agradecer você, Jean. Deus, assim, você abriu sua cozinha pra mim. Aham, que Deus abençoe a você também. Que Jeová te proteja todo dia da sua vida, que amém. É assim que você é. Ô Jean, eu gostei muito de você aqui na casa da Alexandrina. Sim. E eu vejo que você tá se transformando num homem muito legal, cara. Obrigado. Quando eu te conheci, você era um menino ainda, eu né? Tinha o quê? 17 anos? É, eu acho que sim, é. Sério? Você conheceu ele desse tempo? É, ele me chamou pra ir gravar lá. Ele tinha 17 anos? Tinha, né? É. E eu acreditei nele. Sério? É. E hoje ele tá aí, esse cara maravilhoso. Mas ele já tinha falado comigo antes? Não. Não, né? Não. Ah, tá. Não, porque... É que sabe... agora que ele tá maduro pra vir aqui. Não, porque não tipo assim, ainda. Tinha um menino que ligava pra mim que ele morava com a avó. Não, esse mora com o pai e com a mãe. Não, ah, não. Tá. Pode pegar, fica à vontade. Fica à vontade, Jean, fica à vontade. Ele gostou, delícia, ele gosta não. mesmo. Ele só fez o que ele gosta, né, Jean? É uma Jean? Delícia. É gostoso. Gente. Tá o quê? Passando mal? De novo? Não, vou lavar os três. Ah, eu pensei que era você. Não, eu pensei que era ele. É porque falou... ontem esse moço passou mal aqui. É. Comeu demais. Como é que é o nome da sua mãe? Valquíria, você tá de parabéns com seu filho que você tem. Que Jeová abençoe a vocês, tudo. E você tá de parabéns com esse filho maravilhoso que você tem. Amém? Jeová proteja toda a sua família. Amém. Você sabe que tem uma moça que é testemunha de Jeová e ela liga toda semana pra mim pra ler um salmo. Ela leu. Na pandemia a gente tava fazendo a pregação via celular. Ela lê por telefone. Isso, agora voltou ao normal. Então, agora a gente tá pregando nas casas. Então, ela lê pra mim no telefone. Você vai nas casas, Jean? Eu vou, eu prego. Ô, Jean, vai que nós estamos aqui conversando, atrapalhar um pouquinho você comer o seu bom bocado. Como que é essa coisa? Porque a tradição, né, muitas vezes ela é misturada com o catolicismo. Sim. Como é que pra você fica a coisa de você ser testemunha de Jeová? Não dá uma bagunça aí? Não. Não? Nada. É. Se assim, você... a gente respeita, igual meu pai é católico, a gente respeita a crença dele, né, e eu e minha mãe tem a nossa. A gente prega, assim, pras pessoas. Não, eu entendi, mas por exemplo, uma festa. Se tiver uma festa de São João, você vai, normal? Não, eu evito ir. Ah, você evita, tá. Ir. Mas assim, eu como os doces normal, assim. É. Não tem nada a ver. Uhum. A gente come tudo, assim. Legal. É tudo, é que é celebração de santo, né? Uhum. E a gente não comemora a imagem, essas entendi. Coisas, né? Legal. Mas você não tem conflito com isso, né? Não, imagina. Legal. Imagina. Beleza. Gente, parabéns pra nós. Essa que tem mandado, ela é.
Ah, esqueci o nome dela agora. Desde quando a Ivana era viva, que ela lia a palavra para a Ivana. E a Carol, quando era pequenininha, ela... A dona Tereza, que é de lá do satélite, é testemunha de Jeová, e ela já ia lá ler a palavra para a Carol, quando era pequenininha. E aí, depois que a Ivana faleceu, essa aqui é testemunha de Jeová, ela liga para mim todo sábado para ler uma palavra para mim. Ah, pegação. Aham, ela lê. Aqui eles passam pregando na rua também? Não, aqui não passa não. Testemunha de Jeová. Você vai na rua de vez em quando? Lá em São José, que eu falo que aqui não é São José, aqui é Taquari. É. Lá em São José eles passam, direto. Mas aqui não, aqui só é católica mesmo. E tem um evangélico lá para baixo. E aqui para cima tem a igreja templo. Católica. Legal. Bom, agora nós vamos ver o que o senhor Simon achou do Bom Bocado. Eu já sei o que ele vai falar, né? Vai lá, Fio. Manda bala. É muito bom, cara. Vamos ver se o Jean tá aprovado mesmo. Nossa! Tá super reprovado. Ô, trem danado de mão, rapaz. Ô, Jean, parabéns pra você, viu? Obrigado. Fica tipo um coco, um pudim, sabe o que é, né? Se fizer pra vender, é sucesso. Rala, mãe. Nossa, Deus do céu. Ele tá vendendo o que vai sobrar, ele vende. Quem quiser arrematar, já pode levar pra casa. Isso é mesmo. Quanto que é? 100 real, 100 real leva? Ah, não sei, põe 200. Olha só, se revelando. Uma nota de 200, né? Uma nota de 200. Uma nota de 200 paga, né? Agora é o Chico Abelha que vai experimentar, né, senhor? Com certeza. É, uai. Quero, alguém segura a câmera pra mim. Ele vai, não, hoje tá cheio de gente aí pra filmar. Mas tá botando um pedaço enorme pra mim. Não sei quem foi que me contou. Olha lá. Opa, peraí. Pra ele aqui, porque ele que come mais. Olha, fui premiado com limãozinho, que eu adoro. Que delícia. Gente, isso aqui eu vou comer com muito gosto. Valdomiro, come esse trem aqui. Ficou muito doce, não ficou? Não tá muito não, doce. Não tá. Limão deu um QI, hein? Jean, você me desculpe que eu pensei muito mal de você. Por quê? Achando que ia ficar muito doce. Não, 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 mas eu não gosto de muito doce, nem muito salgado. Coração. Vem, Valdemiro. Coração, Valdemiro. Ah, obrigado. Obrigado. Tá lá no... Ou assim, ó. Como que é assim? Assim é um coração também, tá vendo? Assim? Não, Chico. Não, assim. Você tá dando dedo pro outro. É só assim. Gente, meu negócio é comer esse bom bocado que tá muito bom, né? Cara, tá bom demais, cara. Ele fica molhadinho no final, fica gostoso? Não dá muito doce. Não. Perfeito. Jean, parabéns. Obrigado. Façam nas suas casas, vocês vão adorar, gente. Todas as duas receitas. Não tem gosto de um. Pega um pouco da nossa animação e joga também na receita. Vamos marcar pra você gravar na barrigada da casinha? Eu vou cozinhar umas coisas nas pedras pra você ver lá. Vamos. Ei, você quer comer mais comida? Olha nas costas do Chico. Dá uma olhada nas costas do Chico. Ok. Tá na fila. O homem você tava na fila. Você quer comer mais comida ou vai comer o bolo? Não, eu quero comer o bolo agora. Não é bolo, é bom pro cara, ainda tem um bolo ali dentro. Eu acho que eu vou pegar mais, gente. Mas não me deu o que tinha que me dar? Caraca, mas falou que era muito uai. Ei. O mineiro tá comendo bolo de olho ali, falando regalado. Gente, eu tô repetindo, como? Coisa que raramente eu faço. Como que é? Bom dia, é. Eu preciso. Eu não vou comer só um pouquinho, vai sobrar bastante. Assiste, vai estar no YouTube, Alessandrinho. É verdade, não, é meu filho, é isso que a gente coloca no YouTube. As pessoas podem fazer. Olha, ficou bom, uai. Não, misericórdia. Não, acontece que o pratinho é pequeno, parece que o pedaço é grande. É, é. Exagero. É a lente que tá muito focalizada aí. Era ele, Jô. Era ele, Jô. Era ele, Chico. Pera aí, Chico. Solta aí, rapaz. Paga Deus, rapaz. Tá bom pra caramba, não tá? Ele nem mastigou, nem engoliu ainda. Foi esse menininho que fez, Valdomiro. Olha lá. Não é engolindo que a gente sente sabor, é no paladar, na língua. Menino realmente é mestre, viu? Já é mestre, viu? Já é mestre. Ele vai, ser, é. Vai ser dono de rede de restaurante por aí, viu? Cara, ó, muito bom, viu? Menina. Parabéns, nota 10. Obrigado. Viu? Ó, muito bom mesmo. Olha, vamos lá. 10! Obrigado, Jean. De nada. Muito bom. Que da hora. Bom demais. Eu falando, elogiando o doce do rapaz e o mineiro fungando o meu canguado. Pode lá dentro. Corta.
Então, pra encerrar o vídeo, um abraço encomendado. Pra Joana, né? É, tia Joana. Joana, um abraço pra você. Que Deus abençoe todo dia da sua vida e da vida desse menino que é maravilhoso. A família dele, toda a sua família também. Um abraço. Acho que acabou o vídeo já, né? Deus quiser, com mais coisa. Quando tiver vida, né? Olha! Tu tá comendo de novo. De novo, Valdomiro. Eu falei pra tu pra deixar a barriga pra outro bolo. Isso é porque tava falando de mim. Oi? Não, gente, eu vou falar... Eu almocei um pouquinho só. No frio dá pra gente comer o dobro, então... Nossa, nem pra queimar caloria. Tá todo mundo perdoado. Não, eu almocei pouquinho. Não, ele, quando a gente chegou, vamos fazer justiça. O Valdomiro tava ali na enxada, na pá, limpando manilha, bicho. Que mexer com terra molhada não é pra qualquer um. Então, é? Você merece, Valdomiro. Você merece. Obrigado, Chico. De nada, Valdomiro. A cara de coitado. A cara de coitado. Obrigado, Chico. Ele é humilde. É humilde. É o quê, rapaz? Chico.